é que é? A turma do fundão lá são todos professores. Ah. É boa. Esse negócio da máscara eu já perdi a paciência. Eu não consigo. Caiu ontem no comitê do Covid. Isso aqui? É. Mas aí tem que ficar consigo. Mas aqui na UF tem que ficar. Não, pois é, caiu na UF. Ah, é? É, mas ainda tem que precisa de decisão do consumo. Aí tinha reunião do consumo hoje pra cancelar. Ah, não sabia. Eu só tô usando aqui. Eu só tô usando aí. Maria Andréia. A máscara caiu ontem no comitê do Covid. Caiu. Só que teria a reunião do Consul hoje. Eu dei aula a tarde inteira de máscara, os alunos também. O que, que a gente está esperando agora? O próximo, eu não consigo acompanhar aqui. Eu sei que nós podemos pegar férias. Maria Andréia, o próximo é quando? Mas as aulas eu não vão começar. 26 de setembro, uma segunda-feira. Eu não estarei em Uberlândia. Aí eu tenho que pedir pro pessoal... Alguém da própria EP está presente. Né? É bom, né? Vai ser a primeira semana de aula. Né? É a primeira semana de aula. E a gente tem a live. Pois é, aí você está vendo o BO que deu. Eu pedi para o Thiago, que é colega do Valmut, inclusive. É o primeiro dia de aula. E, ó, nessa data tem o... aquele evento de recepção de alunos. O problema vai ser anfiteatro. Vocês reservaram? Então reserva aqui. É o único anfiteatro que você vai ter. É um teatro, o único espaço que você vai ter. Não vai dar. Passa uma mensagem para a Ieda, segunda-feira, para ela pedir a reserva disso aqui. E já pedi toda a estrutura. E aí você sabe que tem que testar tudo antes com o professor. Tem que agendar um dia. Porque não fizeram com o Venceslau, olha aí o problema de Deus. Mas a conexão dele lá deve ser ruim, né? Eu acho que aqui é bom. Não, aqui é bom. O problema é porque não testaram antes. Ah, bom, tô esperando. São 8 horas.
quiser chamar. Então, ele chama, posso chamar Luciano? Não, chama Luciano, chama a Ayla. Quem que vai chamar a mesa? É. Sou eu, não é isso? Ah, tá, é. Pode chamar. Não, você que chama. Você que chama. Eu pensei em chamar no final, né? Você acha que eu pode, mas, pode, pode, pode. Aí depois eu chamo você, pode ser? Pode, pode ser assim. O protocolo aqui é um protocolo informal. É. Ó, eu já fui com ela essa semana. Ô Luciano, eu já fui com ela na Superintendência Regional de Ensino, na Secretaria Municipal de Ensino, que é um BO aquela secretaria. Fora da casinha. Ela aprendeu até fechar a cadeira, desmontar a cadeira. Sei, tirar do porta-mala. Tirar do porta-mala. O Luciano era expert em montar a cadeira, tirar a cadeira. Não, aqui é simples, aqui é só apertar na carinha. Está funcionando. Aonde que eu aperto? Na carinha aí, ó. Isso. Isso aí, eu te saúdo e você continua. Boa noite a todos, a todas e todes. É com muita alegria, muito orgulho, que vamos abrir hoje o semestre do Prof. História UFO. Primeiro vou passar a palavra, então, para o professor Carlos Henrique, nosso pró-reitor. E depois, então, vou saudar e chamar a nossa mesa também. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, eu quero parabenizar mais uma vez o Instituto de História, na pessoa da professora Maria Andréia, professora Mara, professora Alexica, que estão organizando todos esses conjuntos de ciclos, né, que nós vamos realizar. Nós já realizamos um, agora estamos realizando hoje. Dia 26 será o próximo, 26 de setembro. É uma satisfação muito, assim, depois de 2 anos e meio, né, praticamente confinados, rever meu velho amigo, professor Luciano Mendes Filho, né, da Universidade Federal de Minas Gerais, professora Railane, da Universidade Federal de Pernambuco. Infelizmente, o nosso colega, professor Venceslau Gonçalves Neto, por um problema de conexão, ele não vai poder participar, nós não conseguimos estabelecer, né, a conexão com ele, então a apresentação do professor Venceslau vai ter que ficar para uma próxima vez. Então, eu agradeço muito ao Luciano, muito a professora Railane, de se dispuserem a estarem presencialmente no evento. O Luciano já é conhecido aqui da casa, né? já esteve, né, aqui em Uberlândia várias vezes, uma pessoa que, desde 2002, se não me falha a memória, ele organizou o primeiro Congresso Mineiro de História da Educação, né, que foi na FUMEC. E nós tivemos esse evento aqui em Uberlândia por 2 vezes, né, no rodízio que é feito. Né. Então, o professor Luciano é um pesquisador, né, assim, conhecido, uma das principais figuras hoje, né, na área de História da Educação, professora Railane, né, também agora, né, entrando, jovem, né, jovem pesquisador, está na Universidade Federal de Pernambuco. E a todos os colegas aqui, docentes, né, do curso do Instituto de História, que estão presentes aqui hoje. Então, eu agradeço muito a presença de vocês. Eu acho de extrema importância essa reflexão que nós estamos fazendo sobre esse bicentenário, que não é um sentido comemorativo, mas o sentido de repensar todo o processo, né, todos os projetos e tudo aquilo que foi feito e tudo aquilo que ainda não foi feito e temos que fazer em relação às questões educacionais do nosso país. Então, agradeço muito e volto a palavra à professora Mara. Obrigada, professora.
Então, eu vou ler, eu vou abrir, então, os trabalhos hoje da noite e, daqui a pouco, então, chamo a nossa honrosa mesa. Esta é a segunda mesa do ciclo, é com muita alegria que o Programa de Pós-Graduação em Ensino de História, o nosso Prof. História UFO, participa do ciclo de palestras Brasil 200 Anos, Projetos de Independência, promovido pelo Instituto de História, em parceria com a Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, o Portal do Bicentenário da Independência e outras unidades acadêmicas e órgãos da UFO. Esta é a segunda mesa do ciclo de palestras sobre o Bicentenário. Nosso ciclo se estenderá até dezembro, enfocando os mais diversos temas ligados às humanidades e aos diversos projetos de independência, tais como a discussão das questões jurídicas, estudos de gênero, do protagonismo dos diversos agentes sociais, dos povos indígenas, a questão racial, a economia, as mídias. O ciclo se estende até dezembro e culmina com o lançamento de um livro em maio de 2023. A nós, da comunidade historiadora, não interessa cultuar o coração preservado em formol de um imperador morto. Queremos, sim, é interpelar o conceito de nação, questionar a ordem institucional, problematizar as lutas dos grupos sociais silenciados e expor as mazelas e brindar as conquistas. A mesa de hoje é especial, não apenas porque trata de um tema urgente nos projetos de independência do Brasil, muitos deles ainda esperando concretização, mas também porque é a aula inaugural que abre oficialmente nosso segundo semestre do Prof. História. Estamos muito orgulhosos e orgulhosas pelo privilégio de, nesta parceria, podermos contar, eram três pesquisadores, né? Podemos contar agora com dois. Lamentamos muitíssimo que o professor Venceslau não estará aqui conosco. Com dois pesquisadores renomados, a quem agradecemos profundamente, que colocarão sob a perspectiva histórica a educação brasileira, sempre vista como um problema inacabado e um projeto para o futuro no conflitivo processo de formação do Brasil desses últimos 200 anos. E, por falar em perspectiva histórica na educação brasileira, é válido ressaltar o significado do Prof. História, na história do ensino de história, que constitui uma ação efetiva a desafiar os fantasmas da dicotomia aparente entre a educação básica e o ensino superior, entre a história ensinada e a pesquisada. Este programa de mestrado profissional em rede nacional tem contribuído decisivamente para colocar as questões do ensino de história no foco do debate historiográfico, pois cria e promove um espaço de deslocamento da velha perspectiva ensino versus pesquisa. O Prof. História surge não para organizar uma integração entre essas duas esferas, mas antes para provocar a transformação desta lógica dicotômica e oportunizar aos professores e professoras da educação básica condições para o seu protagonismo na pesquisa, potencializando sua experiência da sala de aula escolar, suas práticas e demandas, repensadas à luz de novas reflexões sobre seus aspectos teóricos, metodológicos, sociais, políticos e cívicos. A adesão da Universidade Federal de Uberlândia à Rede Nacional de Prof. História, em 2019, tem claramente a intenção de assumir o compromisso de fazer parte dessa transformação no ensino de história, na educação básica, por meio da formação continuada e qualificada de professores e professoras, com foco na inovação crítica, criativa das práticas de sala de aula. Em 2020, em meio aos enormes problemas causados pela pandemia que nos acometeu, o Instituto de História recebia sua primeira turma de mestrado profissional em ensino de história. Hoje, 50% desta turma já é de mestres e mestras,
E uma nova turma está em formação para, em 2024, termos mais outros tantos mestres e mestras que têm construído o ensino de história melhor para os seus alunos e alunas. Entre 2022 e 2024, a UFU terá formado 30 novos professores mestres pesquisadores e professoras mestras pesquisadoras de história, que farão a diferença em 30 ou mais escolas de Minas Gerais e de outros estados do país. O Prof. História é um programa que vem crescendo de forma consistente, academicamente falando, e, ao mesmo tempo, é um programa que reverbera socialmente, porque tudo o que se discute nas disciplinas, nos encontros, nas transmissões online, nas palestras, como a que assistiremos daqui a pouco, repercute imediatamente em sala de aula e transforma o ensino de história e seu conteúdo. Temos consciência de que o ensino de história da educação básica nunca mais será o mesmo. A educação brasileira não será a mesma depois do Prof. História. Aos professores e professoras, aos prof. históricos, às prof. históricas, ao técnico administrativo do Prof. História, o Vinícius, e a Renata, que até bem pouco tempo também era nossa secretária, desejo um ótimo segundo semestre de 2022. É com prazer que passo, então, a apresentação da nossa mesa de hoje, comemorar o bicentenário, memórias de esquecimentos da na educação. Vou chamar primeiro as mulheres, né? Professora Railane Andresa Dias Navarro Barreto. Professor Luciano Mendes Faria Filho. As plaquinhas. Vamos manter a compostura. Mas, como disse o professor Carlos Henrique, os protocolos a gente faz na hora aqui, né? A professora Railane Andresa Dias Navarro Barreto é professora do Centro de Educação e do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal de Pernambuco, onde também é editora da revista Tópicos Educacionais. É coordenadora da Setorial de Extensão do Centro de Educação da mesma universidade, vice-coordenadora do Mestrado Profissional em Educação Básica e coordenadora do Multiverso, um programa de extensão que reúne professores pesquisadores das áreas de história, filosofia, antropologia, sociologia e pedagogia, atuantes no campo da educação. Coordena ainda o projeto de pesquisa A Relação Mulheres, Educação e Regime Político Autoritário no Nordeste do Brasil, 1964-1978, realizado em rede por diversas pesquisadoras do país. Atua também no Portal do Bicentenário da Independência, a partir de um projeto de ensino envolvendo alunos de graduação, mestrado e doutorado. É autora de inúmeros artigos em revistas especializadas. Publicou este ano, entre outras obras, juntamente com Marta Maria de Araújo, o livro Educação de Mulheres ao Longo do Século XIX e XX, pela Editora Oeste de Campo Grande. Muito obrigada, professora, por estar aqui conosco. O professor Luciano Mendes Filho é professor titular da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Minas Gerais. Coordena os projetos de pesquisa Pensar a Educação, Pensar o Brasil, 1822-2022. E a educação, e o projeto, A Educação nos Projetos de Brasil, Espaço Público, Modernização e Pensamento Histórico e Social Brasileiro do Século XIX e XX. Integra a equipe executiva do Portal do Bicentenário da Independência. Em 2021, publicou o livro Uma Brasiliana para a América Hispânica, a editora Fundo de Cultura Econômica e a Intelectualidade Brasileira, décadas de 1940 a 1950. E, em 2022, publicou com Priscila Nogueira Baiense
e outros autores a obra Educação e Nação no Bicentenário da Independência, pela editora da UFMG. É autor de inúmeros artigos científicos, livros e capítulos de livros. Prof. História e o Instituto de História e a UFO agradecem também a presença. Eu só quero dar um aviso que o professor Luciano trouxe alguns livros para serem vendidos aqui e estão à disposição aqui conosco, né, Maria Andréia, para quem quiser adquiri-los ao final. A professora Railane trouxe para doar alguns livros e nós vamos fazer um sorteio. O Prof. História trouxe material de divulgação que vocês estão recebendo, né? Esse material está sendo distribuído para que vocês levem a colegas, amigos, conhecidos e façam chegar esse material até as escolas de educação básica para que os professores e professoras de história possam estar conosco para se qualificarem. Muito obrigada pela presença de todos, todas e todos. Passo, então, a palavra para a professora Railane. Não enxergaria. Quando a gente passa de uma certa idade, o uso disso é obrigatório. Apesar de eu ser extremamente agradecida ao professor Carlos, que colocou aí a palavra jovem quando foi me apresentar, o que é muito bom, uma vez que quando a gente passa dos 30, que dirá dos 40, a gente torce para que todo mundo diga, né? Imagina, coloque o nosso nome e essa palavra na mesma frase. Imagina depois de 60. Espero chegar em tão boa forma. Bom, boa noite a todos, a todas e a todes. Né? Começo agradecendo ao Instituto de História, ao Prof. História, em nome da professora coordenadora, professora Mara, a professora Maria Andréia e a nossa colega parceira, a professora Alexia. Muitíssimo obrigada por me tirar de Pernambuco no final de semana. E tá aqui junto com vocês, dividindo a mesa com o Luciano e na presença aqui da professora Mara e do professor Carlos. Muito, muito obrigada mesmo. Espero estar à altura da expectativa. Também quero dizer que é um prazer, né, tá aqui com o Luciano, né, que acaba sendo um grande incentivador e um grande professor daqueles que compõem o Portal do Bicentenário e daqueles que fazem História da Educação no Brasil. Um campo ainda não totalmente abraçado pela história. Né? A história enquanto campo, enquanto curso. Então, aqueles que fazem História da Educação busca, de uma certa forma, ser integrado e ser, da mesma forma, um contribuinte com as pesquisas e com o conhecimento histórico que se produz aqui no país. Então, é um prazer estar aqui com ele e tenho certeza que vou aprender mais e melhor a partir da fala dele. Bom, eu não sei como será o slide, e se eu vou... pode colocar? Eu vou ser orientada pelo... O Luciano acabou me metendo um medo. Eu disse, vou fazer um slide para ser tecnológica. Ele disse, mas vai que o slide falha. Eu fiz uma colinha para, pelo menos, ter... Pois. Então, fiz, pelo menos, coloquei aqui os tópicos, porque vai que falhe e ele esteja aí, certo? Ele vai com o caderninho dele, mas eu quis ser tecnológica, então... Uma vez convidada para tratar aqui desse tema, né, comemorar o Bicentenário da Independência, eu pensei em várias frentes, né, várias formas em abordar o tema. Em conversa com o Luciano, ele, primeiro momento, ele me disse, olha, eu vou pensar nisso. E eu disse, então, eu vou ter que ir na contramão ou de forma colaborativa com a fala dele. E aí eu pensei em fazer uma aula em um momento convite, sabe? Mesmo correndo o risco de chover no molhado, eu tentarei na minha fala convidá-los a entender mais e melhor esse campo que é de atuação, que é um campo profissional, mas que para alguns, para além de profissional e de atuação, é também um campo de pesquisa, como é o meu caso, né? A educação acaba sendo uma escolha
E a história da educação, uma escolha mais ainda. Né? Eu sou originalmente das ciências sociais. Mas, e confesso que, assim como a maioria daqueles da minha geração e que moraram na mesma cidade que eu, que estudaram na escola primária, que hoje é básica, não tiveram boas experiências com a disciplina de história. Era uma história muito factual, muito cronológica, muito positivista, para não dizer ranquiana. E aquilo não me atraía, porque eu não me via em nenhum dos personagens, eu não me via em nenhuma das narrativas. Todos aqueles príncipes, princesas e heróis não estavam dentro do meu escopo pessoal, que sou uma mulher nascida no interior do estado de Sergipe, menor estado da federação. Então, era tudo muito distante. E os professores de história que tive, tanto no na educação básica, né, tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio, o que hoje é ensino fundamental e ensino médio, não foram sedutores, sob o meu ponto de vista. Eu só começo a gostar da história quando eu entro no mestrado em educação e sigo pela linha de história da educação. E isso porque tive professores, em especial um orientador, que amava a história e me fez entender que, para além de uma sucessão cronológica de fatos, há várias narrativas que podem ser desses fatos tirados. E há várias outras interpretações e várias críticas. E esses fatos somados às análises, às críticas, às teorizações, nos ajudam a interpretar o presente e, sob aquele velho prisma da história, né, entender e buscar construir um futuro melhor. E foi assim que eu acabei me entregando ao campo da história e da história da educação. E hoje sou uma militante e procuro ensinar aos meus alunos de história da educação no Brasil esse outro lado, que não é aquele de ensinar apenas o que está nos livros e sem fazer conexões com as nossas preocupações presentes. Então, entendo a história e a história da educação em particular como aquela que nos ajuda a ser melhor dentro do nosso campo de atuação, uma vez que aqui somos professores, né, da educação básica ou superior. Então, é nessa perspectiva que eu, para essa aula de hoje, queria que vocês entendessem esse meu lugar de fala, porque eu parto de três pressupostos fundamentais. E isso não só ensinando história da educação no Brasil, mas também pesquisando a história da educação no Brasil. O primeiro deles é que a verdade não existe. E não é que a gente não deva buscá-la, mas é que falar e singularizar a palavra verdade acaba nos colocando num lugar bastante pequeno do ponto de vista das interpretações e das narrativas. Eu gosto da verdade no plural. Então, eu sempre parto do pressuposto que existem verdades. No meio da perspectiva do Peter Burke, nós temos várias narrativas. E, a depender das nossas fontes, das nossas interrogações, dos nossos teóricos e com os conceitos, noções e categorias que operamos, a gente tem versões desse fato, desse fenômeno histórico, desse evento histórico. Então, o primeiro pressuposto é esse. A gente pode ter várias narrativas de um mesmo fato. O segundo pressuposto advém da experiência da leitura do Legoff, né? A memória é um dos objetos da história. É uma das suas fontes. Essa pegada do Legoff vem lá do Cícero, né? A memória alimenta a história. E hoje a gente compreende que, apesar, a despeito de todas as críticas que, por exemplo, faziam, hoje já nem tanto, mas sempre fizeram, e alguns ainda acreditam nisso, a história oral ela ainda é acometida de um certo desprestígio, justamente porque, ao lidar com a memória, e sendo a memória sinônimo de lembrança, de esquecimento, de confusões mentais, né, ela acaba não tendo credibilidade. Mas o Legoff também nos ensina, naquele verbete memória e história, que toda fonte, que todas as nossas fontes acabam sendo monumentalizadas, né? E, como todo monumento, há intenções
dentro das nossas fontes, seja um documento oficial, seja um ego-documento, seja qualquer um deles, seja uma fotografia, seja um monumento ou uma obra de arte, a gente sabe que todas as coisas que são feitas elas têm uma intencionalidade, assim como a memória, a lembrança. Quando a gente narra ou quando a gente pergunta na condição do entrevistador, os confrontos precisam ser feitos em busca daquela verdade ou daquelas verdades que a gente quer encontrar. Então, esse é o segundo pressuposto. A memória é um dos objetos da história. Terceiro é que a história se alimenta, dentre outras coisas e dentro de outros elementos, de subjetividades. Ora, se eu digo que a memória é... Eu não, que nesse caso aí quem disse foi o Paul Ricoeur, tá, gente? No livro Tempo e Narrativa. Se a gente tem que a memória repleta de lembranças, esquecimentos, confusões, lapsos e também invenções, ela é objeto da história e toda essa memória, caracterizada por todos esses elementos, ela necessariamente carrega dentro dela subjetividades, porque as nossas lembranças, as nossas escolhas, as nossas intenções estão dentro de nossos registros memorialísticos. A Ecléa Bose, naquele livro Lembranças de Memórias de Velhos, ela deixa, aliás, Ecléa Bose não, a Marilena Chauí, ao fazer o prefácio daquela obra, Memória de Velhos, deixa uma frase que, para mim, é singular e me marcou muito. Talvez de todo o prefácio, que é bastante extenso, a frase que mais me tocou é a seguinte. Ela diz, fica, na memória, fica o que significa. O que isso quer dizer? A gente só capta, a gente só introjecta e a gente só deixa dar a ver quando aquilo significa alguma coisa para a gente. E a mesma coisa nessas outras memórias que não necessariamente são aquelas da lembrança. Um monumento desses que estão aí nas nossas praças, nas nossas ruas, nos nossos museus. Há uma... Todas essas memórias que estão aí nesses lugares, que hoje são chamados lugares de memória justamente porque contemplam essas peças, têm esse propósito. Então, nesse sentido, a gente tem que entender que a história também é feita de subjetividades. E aí eu entro num... Por favor, pode passar o slide. Entro numa outra pegada aqui, que é a seguinte. Eu fui, em 1822, a partir dos jornais, para trazer aqui uma memória. E essa memória não necessariamente é uma informação de jornal. O jornal, como suporte, traz uma memória. E mais do que uma memória histórica, é uma memória construída, para que exemplificar um pouco como é que a gente pode entender essas diferentes memórias que, ora, está num suporte, né, jornal, ora está no suporte fotografia, ora está no suporte mente, e por aí vai. E aí vocês me permitam eu ler esse texto de um articulista do Reverbero. O Reverbero era um jornal panfletário, né, do século XIX, que reproduzia muitos artigos do jornal Correio Brasiliense. E era um jornal de esquerda. Diz o articulista que não assina, mas vejam a memória que se constrói a partir disso aí. Lendo a obra atribuída a Messier, intitulada Ano de 2040, não me lembra em que capítulo, por ter isso acontecido quando ainda o Santo Ofício tirava, por denúncia, a casa de Chagas Ribeiro, o dicionário geográfico de Bourguier, o perseguiu o PM Sampaio, por dizer que não era dogma a entrega do escapulário de Carmelitas por Nossa Senhora a São Simão Stock. Notei que ele, acordando naquele ano, que supunha mais iluminado que os anos do século passado, admirava grandes edifícios consagrados ao bem da humanidade em memória ou de nascimento de príncipes ou de outros tais acontecimentos que hoje só se eternizam com foguete e luminárias.
Esta lembrança levou-me a pensar que seria muito útil ao Brasil e muito ao agrado dos homens de juízo se, em vez de uma pedra lisa, de uma coluna, de uma pirâmide, de um obelisco, etc., etc., se fundasse um colégio de pública educação, em cujo pórtico, com singeleza constitucional, se fosse gravada em letras de bronze dourado a seguinte inscrição: 26 de fevereiro do ano de 1821, 9 de janeiro do ano de 1822, dias de glória e de liberdade para o povo do Rio de Janeiro. Isso não aconteceu, é apenas uma lembrança que foi criada baseada em uma intenção e muitas subjetividades. Vê nessa frase aí a intenção do articulista, pelo menos para mim fica claro, o lugar que a educação estava sendo por ele atribuída à liberdade do povo brasileiro. Há aí também várias críticas, né? Se a gente envereda pela análise do conteúdo e a análise do discurso, várias aferições podem ser aí desse retirada. Mas eu trouxe esse artigo, esse trecho desse artigo, dessa matéria, perdão, no jornal Reverbero, para dizer várias coisas e várias descobertas e várias verdades, no plural, que a gente poderia tirar dessa memória. Desde o fato de o jornal ser de esquerda, desde a crítica que está sendo feita a aqueles que viam nos gastos públicos com os monumentos em nome, né, reverenciando em alusão aos príncipes, aos reis e demais, a gente vê também o lugar que a escola estava sendo aí colocada. Pela crítica, a gente vê que não tinha escola, que não estavam sendo construídas escolas, pelo menos não da forma que se cabia. Afinal de contas, a primeira Lei Geral da Educação era apenas de 1827. Né? E aí o ano de 1822 estava carente de escolas. Então, essa é uma memória que a gente percebe que não está apenas... essa é uma memória que está no jornal e, por isso, a gente entende o jornal também como lugar de memória e não apenas como uma fonte histórica, né? Não que a memória não seja, mas dentro do suporte jornal a gente percebe várias intencionalidades. Por favor, o próximo slide. E, nesse sentido, também os nortes que eu acabo seguindo, né, seja na condição de pesquisadora, seja na condição de orientadora, eu sigo dois autores, dentre outros, que me são muito caros e eu quis aqui trazer para vocês, porque me ajuda e ajuda, acredito, que a todo historiador, seja ele da educação, seja ele da história colonial, da história imperial, política, das mentalidades, das ideias, ter esse esquema, e quando a gente interroga, encontra as nossas fontes. Primeiro dele, segundo Paul Ricoeur, é que a gente deve considerar os sistemas de valor. Está assim, viu, gente? Não botei os sistemas de valores, porque ele escreve sistemas de valor. Não dá para a gente entender uma fonte ou uma memória sem considerar os valores que são a elas atribuídos. É por isso que a subjetividade deve ser contemplada na escrita da história e nas narrativas historiográficas, sob pena de a gente estar reproduzindo os documentos, né? E estar fazendo uma coordenação em nome de uma neutralidade axiológica, como diria o Max Weber, que eu particularmente não acredito. Quando a gente pesquisa, quando a gente escolhe um objeto, a gente escolhe com algumas intenções para responder algumas perguntas e para dar a ver uma narrativa histórica. Então, nesse sentido, a gente tem que perceber, quando eu dei o exemplo do Reverbero, quais os valores que estavam ali sendo colocados. Temos também que perceber essas resistências às mudanças. Essa é um dos elementos que eu acho muito importante, sobretudo quando a gente analisa as nossas fontes, a partir do conceito, por exemplo, de tradição do Érico Hobsbawm. A gente percebe que as resistências às mudanças são elas que necessariamente nos trazem todos os nossos costumes. E é a base das nossas tradições.
Mas também a gente percebe que, quando as mutações ocorrem, a gente recai no que alguns chamam de modernidade, de modernização. Então, é justamente perceber esses elementos nos nossos objetos de estudos que eu acho que nos faz construir narrativas mais contundentes e mais sedutoras do ponto de vista da construção do conhecimento. O Jorge Duby também nos ajuda a pensar nessa pesquisa histórica e, sobretudo, a partir da memória. Quando ele diz que a gente, ao estudar as memórias e ao estudar o fato histórico, não necessariamente as memórias, mas o fato histórico, a gente tem que considerar as mentalidades. Um grande exemplo de quando a gente não respeita as mentalidades da época é quando a gente comete anacronismos, né? Por exemplo, falar de machismo no século XVIII. A gente tem que entender, né, aquela velha lição do Mark Bloch, né, a primeira lição. Né, a gente, para estudar a história, a gente entender a história, a gente tem que devolver o homem ao tempo. Né, o homem, e acrescento a mulher também, e LGBTQIA+, também, para ser correta. Só que essas expressões, à época, não faziam parte da mentalidade patriarcal, androcêntrica e por aí vai. Então, é necessário entender as mentalidades que circundam os nossos fenômenos, os nossos eventos, os nossos objetos, os nossos personagens. Da mesma forma que não dá para entender o nosso fenômeno, os nossos fenômenos e as nossas memórias sem conectá-las às ideias vigorantes. Afinal de contas, para que um evento, uma instituição educativa, uma academia literária, por exemplo, seja criada, ideias em disputas foram colocadas ali, e uma ganhou. Quando a gente vai, por exemplo, ver as atas em torno da lei de 1827, a gente conhece a lei, sabe o papel, né, o que ficou como prescrição. Mas as atas nos revelam as memórias da construção daquela lei de 1827. Quando o assunto, por exemplo, é educação feminina, a gente percebe toda a mentalidade, todas as mentalidades, no plural, que circundavam a lei de 1827, desde pessoas defendendo a educação feminina como um bem e necessário ao progresso da nação, como também aqueles que diziam que as mulheres deveriam ser preservadas porque é um sexo frágil, e também aqueles que diziam que... Perdão. Que as mulheres, por ter o cérebro menor, deveria cuidar, ter conhecimentos menos exigentes, como, por exemplo, o da geometria e da matemática, de uma maneira geral. Então, a gente percebe, ao estudar as memórias dessas nossas legislações, o que estavam por trás delas, porque não dá para entender a norma, a legislação, a prescrição, elas por elas mesmas. Isso não é nosso ofício, né? O nosso ofício é entender... como é que a instituição, como é que a lei, como é que a reforma foi feita, né? E como é que ela, quais foram as disputas e as ideias que estavam ali em jogo. Do mesmo jeito que, ainda seguindo o Jorge Duby, no livro A História Continua, a gente tem que entender as representações ideológicas. E sobre isso fico imaginando, gente. A gente está hoje vivendo, né, 2022, ano de bicentenário da independência, 100 anos da Semana de Artes Modernas, 100 anos de morte do literato Lima Barreto, 100 anos do Partido Comunista, e uma eleição que, a depender do resultado, pode mudar os rumos da história do país. Fico me perguntando... Essas representações ideológicas que hoje estão, desde os grupos do WhatsApp, partindo para os Facebooks da vida, passando pelos Instagrams, passando pelos jornais online e impressos, como os historiadores daqui a 100 anos irão dar conta disso tudo, né? Pois é. Então, essas representações ideológicas, elas existem também. Elas existem e devem ser consideradas nas nossas análises, porque elas sempre existiram, né? O que no século XIX a gente chamava de conservador e liberal, hoje a gente chama de direita e esquerda.
né? E se hoje a gente tem o Centrão, a gente também já teve em algum momento, e confesso que não sei, um grupo de centro também no século XVIII, XIX e XX. Então, por isso que é necessário que a gente entenda o que a fonte pode nos revelar, para que a gente interrogue a partir desses elementos trazidos, nesse caso aqui em especial, pelo Paul Ricoeur e pelo Georges Duby. Por favor, próximo slide. E é nesse sentido que eu trago aqui o texto do Paul Ricoeur, porque eu acho que é muito esclarecedor disso que eu estou falando. Diz ele, a história só é história na medida que não consente nem no discurso absoluto, nem na singularidade absoluta, na medida que o seu sentido se mantém confuso, misturado. A história é essencialmente equívoca no sentido de que é virtualmente eventual e virtualmente estrutural. A história é, na verdade, o reino do inexato. Por isso que eu acredito que a verdade não existe. Existem verdades. E por isso que hoje a gente fala tanto em disputa de narrativas. Essa descoberta não é inútil, justifica o historiador, justifica todas as incertezas. O método histórico só pode ser um método inexato. A história quer ser objetiva e não pode sê-lo. Quer fazer reviver e só pode reconstruir. Ela quer tornar as coisas contemporâneas, mas, ao mesmo tempo, tem de reconstruir a distância e a profundidade da longura histórica. Finalmente, esta reflexão procura justificar todas as aporias do ofício do historiador, as que Mark Bloch tinha assinalado na sua Apologia da História e do Ofício do Historiador. Estas dificuldades não são vícios do método, são equívocos bem fundamentados. Próximo slide, por favor. Nesse sentido, já conversei com o Luciano, quando a gente entra a partir desses elementos, né, e dessa da concepção de que a história é o êxito, né, do inequívoco, e que a história tem como um dos seus objetos a memória, e que a memória é repleta de subjetividades, porque ela é cheia de lembranças, mas também de esquecimentos, de escolhas, de limitações, de equívocos, de confusões e de lapsos. A gente, e quando tem a educação pelo campo, como campo de investigação, a gente também percebe todos esses elementos dentro das narrativas e dentro das memórias, das lembranças da educação. Luciano vai trazer aqui, porque já me confidenciou, alguns desses marcos, né, e como esses marcos temporais, que vai aí de 50 em 50 anos, a partir do 1822, o ano da nossa suposta independência, como é que a educação foi sendo tratada e como foi as memórias em torno dessas datas. E, por isso, vou aqui, trouxe apenas para introduzir a fala do Luciano, não vou entrar, e até teria algumas coisas que me deixam instigadas, né? Porque, no campo da educação em especial, a nossa grande data, acredito seja mais o ano de 1824, por conta da primeira Constituição brasileira, que diz, que manda, né, que manda, não, como é que eu esqueci agora o termo, mas que a escola, que a educação era para todos, os cidadãos. O problema estava aí em quem era cidadão, e vocês mais do que eu sabem quem era o cidadão do século, no início do século XIX, que, por sinal, acaba sendo o mesmo até 1889, né? E depois a lei de 1827. Mas, como eu disse, esses marcos temporais aí o Luciano vai trabalhar muito melhor do que eu, por isso eu peço o próximo slide. Eu trouxe aqui, né, alguns suportes e de memória, porque acho importante. Eu até fiz um exercício com os meus alunos da graduação essa semana, quando estava dando aula, e aí eu queria que eles me dissessem o que era memória. E a pergunta foi essa, né? O que é uma memória? O que é memória? Onde está a memória? Quais são? E aí chegaram à conclusão de que memória é aquilo que passou, é aquilo que significa, e aquilo que tem registro. Achei massa. Assim. Passamos uma hora, mais ou menos, e ficou claro para eles, né, o quanto a memória que está na lembrança, que está no esquecimento, que está na nossa mente,
é distinta daquela memória que está entre, em outros suportes, como jornais, as atas, os livros e por aí vai. Então, nesse exercício de conceituar o que é memória, ficou claro para a gente, né? Não necessariamente estávamos utilizando nenhum texto, nenhum autor especial, mas estava conduzindo através de uma aula a partir de perguntas e de problematizações o que era memória. E aí, essas conclusões que nós chegamos, eu acho que ela é muito válida, porque aqui eu trago exemplos de memórias que estão em jornais, como esse do Reverbério que eu trouxe, não é necessariamente um exemplo de fontes, de informações, a escola tal foi inaugurada, ou o instituto tal foi inaugurado, a escola especial foi inaugurada ou foi criada, ou estavam presentes várias autoridades. Não é necessariamente desse tipo de informação que eu estou dizendo, estou pegando no jornal. O jornal pode nos oferecer vários outros tipos de informações, a exemplo de memórias construídas ou memórias queridas, né, dentro desses suportes. E, nesse sentido, a mesma coisa nos livros de atas, né? As atas têm muitas informações que são precisas e que são necessárias ao nosso ofício, porque estão ali nomes reunidos, estão datas, estão eventos e tomadas de decisões muito importantes, mas muitas atas trazem o contraditório. Muitas atas trazem elementos que nos dão a ver as mentalidades, as ideias, os valores que estavam sendo construídos, por exemplo, na construção de uma instituição educativa. Então, as atas também trazem as memórias, do mesmo jeito que livros também trazem memórias, né? Desde aqueles livros de literatura até os próprios livros de memórias. Que não necessariamente estão preocupados com a certeza dos fatos, mas com uma versão daquele fato, com uma opinião carregada de subjetividades daqueles fatos. Do mesmo jeito que as obras de artes, né, dentre outras coisas. Em Pernambuco, por exemplo, na época do regime civil militar, tem um artista bastante famoso do modernismo pernambucano chamado Abelardo da Hora, que traz nas suas artes várias memórias, do mesmo jeito que a Teresa Costa Rego. Trazem na sua obra verdadeiras memórias daquilo que foi Pernambuco em 1964 até 1985. Então, nesse sentido, a gente percebe que essas memórias elas carregam subjetividades, e por isso a gente tem memórias da situação, memórias da oposição e memórias do centro. O historiador necessariamente tem essa obrigação, né, em nome daquela construção do conhecimento, de buscar nas suas fontes esses vários elementos, sob pena de fazer uma história linear, não crítica, e demoder ao modo rankiano, né, do Leopold von Ranke. Por favor, próximo slide. E, assim, os meus alunos também me ajudaram a trazer esse, montar esse slide aqui para você, porque as memórias também estão... Essas são até mais fáceis de utilizar, porque elas estão nos egodocumentos. Então, nas cartas, nos diários, nas memórias, todos esses suportes de memória nos dá a ver a memória do eu, né, a memória do outro, e nos ajuda a montar ou a conceber ou a escrever a memória coletiva nos moldes do Halvács. Então, quando percebemos cartas, diários, memórias, normalmente a gente se encanta, porque elas são bastante íntimas, né? Não sei se vocês já utilizaram cartas de amor, romances como objetos de estudo. Ou mesmo, fui para uma defesa de tese na UERJ, sobre a Condessa de Belmonte, que foi a professora de Pedro I, né, a preceptora, uma das preceptoras do Pedro I. E a doutoranda estudou as cartas que foram trocadas, né, por ela, pelo Pedro e pelo Pedro I. Pedro II, desculpa.
E o encantamento que é ler aquelas cartas, porque traz muito do íntimo, parece que a gente está invadindo um pouco, né? E se tornando íntimo daquelas pessoas que escreveram as cartas. E as memórias elas se tornam muito mais sedutoras do que aquelas escritas nos jornais, porque parece que a gente está pegando alguma coisa que era muito íntima e que a gente está, por conta disso, e por osmose, se tornando também íntimo, porque a gente está aí partilhando daquelas memórias. O fato é que essa sedução serve ao historiador na construção de narrativas historiográficas. Isso é muito bacana, porque, no caso dela, ela confrontava com outros elementos e com outras cartas de outras pessoas e com outros livros da época e com outras educações esmeradas também, né? E isso acabou sendo uma tese belíssima. E, por isso, acho que a gente consegue fazer, construir conhecimento a partir também desses egos documentos, que, para alguns historiadores, acaba sendo uma fonte não necessariamente confiável. Mas, graças a Deus, a gente hoje pode entender muito claramente que tudo, como poderia dizer o Legoff, é fonte, né? Até a falta de fonte. Me lembro quando eu estudava a história de um seminário em Sergipe, e aí eu fui buscar os livros de atas na quinta cidade mais velha do país, que é Laranjeiras, dizem, não sei se é verdade, e tocaram fogo. Eu fui procurar os livros de atas da igreja e tocaram fogo na igreja e acabaram destruindo os livros de atas. Tocaram fogo porque queriam fazer um incêndio, porque queriam roubar umas santas de ouro que tinha lá numa capela ao lado. Ou seja, em nome do roubo e da riqueza, as fontes foram apagadas. E eu disse, mas isso deve revelar alguma coisa, né? E acabou revelando, sim, né? Bom, mas isso aí tá no livro. O fato é que essas memórias, eu repito, elas devem ser esmiuçadas tal qual outra fonte, porque a gente já sabe que todas as fontes, seja um documento oficial, seja um ego documento, elas precisam de interrogação, interrogações, elas precisam de confronto, elas precisam de perguntas, né? Por favor, próximo slide. Eu fiz aqui um exercício, né, de trazer uma memória antiga e uma memória atual. Eu trabalho com história da educação e, seguindo o exemplo e as orientações do Luciano, eu também trabalho com memoriais. Não sem razão, eu trouxe dois depoimentos desses memoriais que eu venho lendo na tentativa de construir documentos para os historiadores do futuro, né? Claro, são memórias recentes de alunos que estudaram, no máximo, nos anos 90, né? Mas estudaram já no século 21. Então, por outro lado, são traços da memória que nos dão a ver não só o papel e a importância da escola, mas o como o ofício professoral, o hábitus professoral, ele pode nos constranger e nos impulsionar. Leio aí, eu troquei o nome da menina, ela não chama Alfa, tá? E nem Beta. Porque eu também não pedi autorização para traduzir o nome dela, mas eu fiz aí o exercício de retirar a autoria desse depoimento. E vejam o quão sensível podem ser esses depoimentos sobre a escola de hoje, da qual a gente faz parte. Disse ela, um belo dia, ouvi a minha mãe discutindo com a professora. As duas estavam aos gritos, não sei como começou a discussão, mas lembro-me perfeitamente da professora gritar bem alto e em bom som. Alfa é uma criança doente, ela precisa de um colégio interno, uma escola para crianças especiais. Essa frase ecoou na minha cabeça e desceu para o meu estômago como um soco. Fiquei ali no pátio da escola, escutando toda a discussão e chorando baixinho para ninguém perceber. A minha vontade era de não voltar mais para aquela escola, para aquela sala. Não queria olhar para a tia Fátima, a minha professora, lembro-me dela perfeitamente. Mas, infelizmente, querer não é poder. E tive que continuar estudando ali, onde não me senti acolhida e, muito menos, segura. Esse é o depoimento de uma jovem estudante de pedagogia que fez a disciplina comigo no ano 2000 e que revela várias coisas.
desde a falta de trato da diretora e da professora, mas como a escola ela pode ser inóspita, como ela pode ser agressiva, como ela pode ser um lugar não querido, né? E como essas memórias podem nos ajudar a ser melhores professores. O Luciano também vai tratar mais desse modo, né, de ajudar a construir fontes e preparar elementos para a gente entender a história e como esses memoriais, essas autobiografias, nos ajuda a, enquanto estudantes e feitores dessas memórias, nos colocar em alguns lugares, né, e separar o joio do trigo, e como essas memórias elas podem ajudar o exercício professoral. Porque, quando a gente lembra, e lembra que esqueceu, e lembra que aquilo doeu, assim, são vários depoimentos muito, muito, muito emocionantes, eu diria. E cada uma... Depois eu faço um feedback com a turma, né, e como eles dizem que me odiaram, que tiveram vontade de me matar, mas que como aquele ato de rememorar foi catártico. O como aquelas lembranças, uma vez escritas, expostas e dadas a ver, para mim apenas, é verdade, não exponho nenhuma delas para a classe inteira, como aquilo ajudou a entender como a escola é formada, como os sujeitos estão ali dispersos e como há sujeitos e sujeitos escolares. Quando eu digo sujeitos escolares, não estou falando do aluno, mas eu estou falando também do professor, do porteiro, da servente, da merendeira, das coordenadoras. Então, todos esses sujeitos escolares que, num primeiro momento, não aparecem na nossa formação, como eles são formativos quando a gente para escrever as memórias. E, no meu caso, quando eu paro para ler as memórias. Trouxe também um segundo depoimento. Por favor, próximo slide. Disse Beta, este foi o mesmo período em que minha mãe... Este foi o mesmo período em que mãe descobriu que estava doente, com câncer de mama. Sabendo quantos registros físicos poderiam ser importantes em meu futuro, esta professora solicitou a presença de mãe na feira de ciências sobre lambedores, no qual mencionei acima, e tirou diversas fotos nossas. Revelou as fotos e nos entregou. Foi um ato de sensibilidade tamanha que hoje reconheço. Todos os dias de manhã, antes de manhã ir ao trabalho, ela me dava um beijo na testa com seu batom vermelho. E eu nem lavava o rosto antes de ir à escola para que a marca do batom não saísse da minha face. No fim do segundo ano, manhã veio a falecer. E com ela, a professora percebia... Perdão. E com ela, a professora percebia a importância que sempre dei à marca do beijo. Passou a ir de batom vermelho todos os dias para me dar um beijo na testa, exatamente igual ao que estava acostumada. Lembro-me da sensação de abraço no primeiro dia em que eu recebi. A presença dela foi fundamental na minha vida e no meu acervo de atitudes exemplares que quero me espelhar para a minha atuação profissional. Essa memória, né, da escola ainda me emociona, porque passei também por momentos muito parecidos com ele. Então, na condição de leitora dessas memórias, elas não só me tocam, mas elas me fazem, de fato, ser uma pessoa e uma professora melhor. Eu entendo perfeitamente quando os meus alunos hoje chegam atrasados, né? Às 8 horas eles não estão, aí chegam 10, 8:15, 8:20, 8:30. Por que é que eu entendo, né? Porque eu sei que alguns pegam 3, 4, 5 ônibus. Recife é bastante grande e um caos no trânsito. Então, essa sensibilidade que, às vezes, a gente não traz em nome da pontualidade, em nome da institucionalização das regras acadêmicas, elas vão por terra quando a gente encontra memoriais como esse. Nesse caso, está tratando aí de uma sensibilidade que envolve o duplo saúde e morte. Mas há vários outros depoimentos de professores mais austeros, mais severos e mais burocratas, que não estão necessariamente a par, né, da situação do outro e sensíveis ao que o outro pode passar, ao que o outro e a outra pode passar. E, nesse caso, essas memórias revelam esse tipo de escola. Num primeiro momento, uma escola que expulsa. Nesse caso, uma escola que acolhe através dos seus sujeitos, no caso das duas professoras.
Por favor, o próximo slide. Essas memórias não só fazem parte do nosso repertório, mas elas também nos fazem interrogar o passado. E foi justamente com essa intenção de interrogar esses passados que eu acabei lendo, né, querendo trazer e perceber como é que os jornais da época traziam essas memórias que envolviam, já que a gente estava aqui trazendo, tá tratando das memórias da na educação ao longo dos 200 anos, elementos que pudessem fazer com que a gente pensasse, né, a gente, eu, vocês, e quem vai nos ouvir em algum momento deste ano, depois das eleições, segundo a Alexia. Eu quis entender como é que a educação estava sendo tratada em algumas comemorações do 7 de setembro. E peguei aleatoriamente. Vou aí pegar um 7 de setembro. Por acaso, esse é de 1859. Ou seja, não é 22, não é 72, não é nenhum quinquenário ou centenário, muito menos bicentenário. Peguei um ano aleatório. E esse jornal, assim, ele está incompreensível, é o Correio Brasiliense, tá, gente? Mas eu vou pedir para passar a próxima, porque eu quero ler essa matéria pequenininha para você, já estou encaminhando para o final, tá? Porque ela é muito contemporânea, e foi a partir delas e de pensamentos de iguais a esses que a gente fez a semana passada, no último dia 18, um seminário cujo título era a pergunta mote de todos aqueles que estavam fazendo o seminário. A pergunta, o título do seminário era, e a pergunta era, independência de quê? E vejam o que é que esse jornal diz em 1859, no dia 7 de setembro, sobre o 7 de setembro, sobre independência. Diz ele, a corte está... sem dúvida, trajando gala. Os cidadãos, guardas nacionais e mais... Eita! Povo brasileiro, nem com óculos, hein? Possuídos de uma alegria inexplicável pelo fato de hoje, o 37º aniversário da independência brasileira. Não sei o quê, nós, o redator do 7 de setembro... Oi? Porém, nós, o redator do 7 de setembro, não nos acontece o mesmo, porque se nos alegramos pela... Ai, gente. Pelo faustoso dia do... Eu não estou enxergando mesmo, do nosso país, entristecemos-nos ao ver que maior parte desse povo não saboreia o que de direito lhes compete. Nesta parte, estamos incluídos e, portanto, queremos desabafar as nossas fracas ideias, enquanto também não nos solidarizamos ao 37º aniversário, o inciso 4º, o artigo 4º da Constituição. Em que consiste a nossa independência, bom povo brasileiro? Mesma pergunta foi feita em 1859, que a gente fez nesse seminário. E agora, por favor, próximo slide. E aí estão as perguntas que eu queria que vocês atentassem. Espera aí, viu, gente? Eu vou ler sim. É só uma questão de... É uma questão técnica. Não, piora para mim. Nada que eu não possa aqui colar. Será mantemo-nos em nossa farda e damos três desejos de alegria quando os corações estão tão tristes? Será independência ver-nos o estado lastimável do nosso país, onde todo cidadão está sujeito a uma lei da chibata? Será independência o trabalharmos com todas as forças de nossos braços para ganharmos num dia o que gastamos pelas tabernas mais alimentos de primeira necessidade em meia hora? Por favor, próximo slide. Consiste
a nossa independência em termos gás, calçamentos, estradas, empresas e quanta coisa por ali vemos, pagados a fabulosa contribuição do nosso suor e, além disso, sermos obrigados a pegar em armas para a Guarda Nacional, o que guarda os nacionais? O comércio, as propriedades, os capitais, a pessoa do imperante, o seu direito, a sua constituição jurada? Não. Nada disso guarda o nacional, porque tudo está guardado dele. Então, já vemos que a independência está fechada em boas gavetas e estas postas em lugar que só quem vê, quem for mito ou quem for alto, é que lhe pode tocar. Foi um ato falha. Freud explica. Ah, bom povo, se todos fôssemos eles, chegaríamos a essas gavetas, tocaríamos nos grilhões que nos prendem e então havia raiar o dia puro, tal como devemos ser para nós. Deus nos ouça pelos dias de hoje. Bom, acho que guardadas as devidas atualizações ortográficas, a gente podia fazer as mesmas perguntas, né? Num país em que ainda a gente vê tantos descalabros e tantas diferenças, e seguindo as orientações e os exemplos do portal, o Centro de Educação, a partir da Setorial de Extensão, fez um seminário que, por sinal, constará no documentário, que também será inaugurado, se Deus quiser, os meninos do cinema permitir, ou ao contrário, será também veiculado a partir do dia 6 de setembro. A gente fez essa pergunta para alguns representantes daquelas pessoas e daqueles grupos que a gente considera não constarem nas narrativas oficiais, e queríamos saber os sentidos dessa independência para eles. Então, reunimos, por favor, próximo slide. Em torno dessa pergunta, nós reunimos, por favor, próximo slide. Nós reunimos um representante dos povos indígenas, uma representante dos povos negros, um representante dos povos ciganos, uma representante das mulheres negras e LGBTQIA+, uma representante travesti política e um representante PCD. E nós fizemos essa mesma pergunta: como é que vocês se sentem, uma vez representando cada um desses povos ou grupos, o que significa independência? E, depois de belas preleções, disse a cacica Valquíria: que independência é essa em que os povos indígenas ainda têm que brigar por suas terras de direito? Feita a mesma pergunta à representante dos povos negros, a professora Conceição Reis, que é coordenadora do Núcleo de Educações Étnico-Raciais da UFPE, respondeu: que independência é essa onde os negros ainda não ocupam os mesmos lugares e na mesma proporção dos brancos? Mesma pergunta foi feita ao representante dos ciganos, Enildo Calon, presidente da Associação Pernambucana dos Ciganos. E ele disse: que independência é essa que não garante a autoria de boa parte da cultura brasileira advinda dos costumes e tradições ciganas? Feita a mesma pergunta a Manuela Alves, mulher negra, advogada, membro da OAB e da Comissão da Verdade, mulher de terreiro, e ela disse: que independência é essa que as mulheres, em especial as mulheres pretas, ainda são subjugadas e vistas como objetos e muitas vezes inferiorizadas apenas e tão somente pela diferença de cor? Perguntamos a mesma coisa para a advogada e deputada pelo Juntas, um coletivo de mulheres, e hoje candidata a deputada federal por Pernambuco, Robiancê Lima, e ela disse: que independência é essa que o grupo LGBTQIA+, é o mais assassinado no país, e sendo o Brasil o que mais mata LGBTQI no mundo? Por fim, o representante PCD teve um problema no dia, mas perguntas foram feitas em torno disso. Que independência é essa que os deficientes
ainda as pessoas com deficiências, ainda não têm os seus direitos respeitados e as mesmas garantias individuais que aqueles que não são portadores de deficiência. Então, com esse afã que a gente não só contribui com elementos para a gente pensar os sentidos dessa independência, mas como a gente coloca em evidência o que as pessoas de fato e o que os representantes desses povos e desses grupos estão pensando a respeito dessa independência. E a ideia e a proposta é que a gente contribua, pelo menos com outras narrativas históricas, dessa vez contemplando esses povos, que, como diria o Eric Hobsbawm, por serem comuns, são extraordinários, porque, afinal, são eles que fazem história, apesar de outros constarem nas primeiras páginas. Dito isso, o convite é esse, que, ao tratarem das aulas de história, que, ao tratarem da história do Brasil, contemplem em seus repertórios, em seu hábitus professoral, esses elementos que a gente tem conseguido, através daqueles pesquisadores que compõem um campo menor da história, que é o da história da educação, tem conseguido produzir conhecimento sobre vários personagens, sobre várias escolas, sobre várias instituições, sobre a própria formação de professores e que não necessariamente são ensinados. Então, o convite é esse. Participem do campo, não só no ofício, mas também pesquisando. Muito obrigada. Muito obrigada, professora, pelas reflexões aqui. Passo a palavra, então, ao professor Luciano, e depois a gente vai abrir para debate, tá bem? Boa noite. Eu vou pedir ficar bem longe, assim, para tirar a máscara, ficar... acho que não tem problema, né? Poderia ter me lembrado. Boa noite a todos, a todas, a todos. É um prazer estar aqui. Aliás, é um prazer imenso retornar ao UFO, né? O Carlos já anunciou. A gente tem construído, ao longo das últimas décadas, nós podemos falar décadas, né, Carlos? Várias parcerias pessoais e institucionais, uma frequentação pessoal, né? Algumas vezes familiares, e retornar aqui também. Então, é uma alegria muito grande. Então, queria agradecer ao programa, o convite, agradecer à universidade a criação dessas possibilidades de estar aqui, agradecer ao Carlos a presença e as palavras amáveis que, como nos recebeu aqui. E, Carlos, já te liberando para você arrumar sua mala, porque, senão, amanhã você vai chegar com a mala mal feita, a Luciana vai achar que nós te prendemos aqui. Que a culpa é nossa, né? Você vê, só o fato dele já ter uma esposa chamada Luciana já é algo que mostra que ele tem bom gosto. Queria agradecer a Mara e a Maria Andréia, que, enfim, criaram as condições e nos receberam. O café da tarde estava ótimo, Andréia. Enfim, o Venceslau, que não pôde estar com a gente, é uma pena, que certamente a gente aprenderia muito com ele. Eu queria agradecer muito especialmente a Alex pelo convite, e muito mais do que pelo convite, pela convivência nos últimos anos, né? Tem sido maravilhoso. A Alexia tem sido um dos nossas estruturantes do Portal do Bicentenário, então... não fosse ela, boa parte do que a gente está conseguindo fazer no portal não seria feito. Então, super agradecer, a pedir a ela para trabalhar menos, né, para cuidar. E queria também saudar e agradecer aqui a presença da Railane, que aceitou me anteceder na fala, que certamente é importante para criar uma estrutura também conceitual e cognoscente para a minha fala. Só que, se eu for falar tudo que ela falou que eu vou falar, nós vamos sair daqui amanhã cedo, né? Então, eu vou
recortar aqui. Queria cumprimentar o programa, o Prof. História e a Universidade, pelo ciclo de conferências, pelo seminário, né? E sobretudo, assim, me toca muito particularmente o fato de que nós fomos convidados para sermos os primeiros a falar numa situação presencial, né? Depois desse tempo todo em que nós estamos reinventando-nos e reinventando a escola, os processos educativos, certamente esse reencontro, que a gente sabe que tem também hoje cada vez mais, quer dizer, tem custos para nós, né? Enfim, aquilo que a gente fazia, só mudava a tela, né, e tudo, agora a gente tem que viajar, a gente estava fazendo as contas de quantas horas de viagem, quantos quilômetros é de Teoflotone, não sei se a pessoa de Teoflotone está aqui, mas quem que é de Teoflotone que tem que vir para cá, não é perto, né, 1.000 quilômetros. Então, agradecer muito a presença de vocês aqui e a atenção. Então, eu tinha pensado, como o título também é de aula, né, eu pensei muito em aula. Nós vamos falar um pouco disso amanhã com quem estiver, né, Alexia? Um pouco sobre autoria e aula, mas eu pensei muito essa minha intervenção assim como parte de uma aula, e aula a gente sabe que é aquilo que a gente vai reconstruindo à medida que a dinâmica da turma vai dando. Então, eu já estou aqui, a partir do que a Railane foi falando, do tempo, do problema do tempo, hoje a gente ficava brincando, né, com essa coisa do tempo, e eu fui recortando aqui aquilo que eu ia falar, para que a gente possa ter um tempo de conversa, se possível, e se vocês tiverem dispostos. Né? Porque, para nós, professores e professoras, sobretudo, mas não apenas, mas para a gente, a aula tem sempre essa dimensão de esclarecimento, né? Ou seja, é algo importante cunhado... enfim, no mundo ocidental, nisso que a gente chama mundo ocidental, porque o mundo ocidental não é a mesma coisa, dependendo de onde se fala, de quem fala, mas nisso que a gente tem aí, falando da tradição do mundo ocidental, uma das dimensões da aula é essa de que a gente esclarece, né? Pode trazer alguma luz a alguma escuridão estabelecida. Nesse sentido, quando eu pensava isso, nessa toada da aula, eu lembrei de um livro que me marcou muito, marcou muito a minha formação, que é um de um filósofo tcheco, nascido, acho que em 1926, e que faleceu em 2003, que é o Karel Kozik, e o livro chama, né, Dialética do Concreto. E desculpa, mas eu fiquei pensando assim, Dialética do Concreto. Se um bibliotecário terraplanista fosse pegar esse livro, ele ia ficar em dúvida, né, se era alguma coisa assim, tipo culturalismo marxista, ou se era da engenharia do concreto, engenharia civil, etc. Mas esse livro é um livro muito, muito importante, foi muito importante na minha formação, esse Dialética do Concreto. E o Karel Kozik... esse livro é de 63, né, só para não... E ele chamava muita atenção no livro, uma parte fundamental, de que o concreto, na verdade, é o abstrato. Né, ou seja, você chega ao concreto quando ultrapassa a aparência e reconhece ou conhece as estruturas da coisa. Né, é assim mesmo, né, estrutura da coisa, tal como ele está escrito. E, portanto, há que se passar dessa certa normalidade cotidiana, disso que o cotidiano é totalmente inapreensível para a gente pelo conjunto, isso que a Railane estava falando, né, hoje, quer dizer, ninguém, de fato, hoje consegue perceber o conjunto dos valores, das perspectivas ideológicas que rola no mundo atual, porque é impossível acompanhar tudo, né, é impossível acompanhar tudo. Talvez sempre tenha sido impossível acompanhar tudo, né? Mas hoje isso fica muito claro para a gente. Portanto, há que se fazer escolhas e, a partir dessas escolhas, estabelecer metodologias, teorias para você compreender
algumas, digamos, dessas linhas de força fundamental que estrutura o edifício que a gente vê na estrutura. Mas, quando eu pensava também nisso, né, ou seja, essa ideia de que o aparente não é necessariamente o concreto, né, o real, e que, portanto, é preciso fazer esse esforço epistemológico de organizar o nosso conhecimento, esse conhecimento difuso e, em boa parte das vezes, confuso da realidade, aí eu me lembrei da Clarice Linspector, né, assim, que traz uma outra variável e introduz um outro problema para a gente, né, porque eu estava falando da coisa das estruturas, e a Clarice Linspector tem uma carta à irmã dela, que ela fala assim sobre os defeitos, né, que era importante cuidar dos defeitos, levar em conta os defeitos, mas ela não achava que a gente não pode simplesmente nos livrar dos defeitos, porque ela fala assim, a gente não sabe qual que é o defeito que organiza, que sustenta a estrutura toda. Né? Assim, eu não posso simplesmente tirar os defeitos, porque pode ser que sejam justamente os defeitos que me estruturem. Né? Então, nessa perspectiva, como a gente pensar então, a questão da aula desse emaranhado de coisas, né? Eu acho que, como a Railane chamou a atenção, quer dizer, como pensar que, ao mesmo tempo, é um conhecimento com uma dose bastante razoável de objetividade, quando a gente fala da história, mas, ao mesmo tempo, é subjetividade. Nós somos continuamente atravessados por valores, por subjetividades, e, portanto, há que se fazer esse... Sempre levar em conta que os nossos textos nunca dizem tudo, e, mais do que isso, a gente nunca tem consciência do que a gente colocou nos textos da gente. Eu não sei se vocês já tiveram essa experiência, que não é só de professor em sala de aula, que você diz uma coisa para lá e o aluno na prova responde para lá. Não, professor, mas o senhor disse isso, né? Também nos textos isso é possível, né? Eu não sei se já tiveram experiência... certamente, como alunos e alunas já tiveram, né? Você escreve uma coisa e o professor dá zero. Não, professor, mas eu queria dizer, não era bem isso, era aquilo. A gente também escreve texto, publica, e as pessoas vêm e dizem assim, coisas que você jamais imaginou que você tinha dito. Mas elas captaram uma possibilidade do seu texto que muitas vezes estão no próprio silêncio, né? Naquele lance da música, né? A gente sempre lembra da música como som, né? Mas, se você tivesse um som ininterrupto, não teria música. Né? É porque o som é continuamente recortado pelo silêncio que você cria ritmo, que você tem a ideia de melodia e etc. Né? Estou dizendo isso porque aula é isso. Né? Aula, texto é isso, continuamente recortado pelos silêncios do próprio texto, mas também pelas subjetividades das coisas. Né? Então... Nessa perspectiva, né, a convidar para falar e dar uma aula, pensar a aula, fiquei pensando aquilo que nos reúne aqui, e reúne numa sala de aula, e aí fiquei pensando no Barthes, que o Barthes fala assim, o que sustenta a aula, ele falava o que sustenta o seminário, mas também isso do que sustenta a aula, é que, numa outra perspectiva, um outro sujeito mais conhecido nosso, que é o Sertor, dizia coisas muito parecidas, aliás, eles eram contemporâneos e frequentavam os mesmos círculos, o Sertor também fala, o que sustenta o seminário é o desejo, né? Ou seja, não é nem o conhecimento, e não é necessariamente a transmissão, mas é o desejo pelo conhecimento. Né? Então, por isso que, nessa introdução à aula, eu queria, enfim, convidá-los e convidá-las a sustentar esse desejo pelo conhecimento e, enfim, por discutir conosco essa temática tão crucial hoje e sempre, que é pensar as independências e, portanto, pensar nos processos de independência, tanto do ponto de vista individual quanto coletivo, pensar... sobretudo, essa relação com a escola, a memória, as independências. Porque, veja,
Railane estava chamando muita atenção para essa questão agora das memórias, né? Das memórias, e ela me deu o dever de casa, falou que eu tenho que falar disso, né? Esse é um dos temas que eu tenho que falar, que era coisa das memórias. Porque as memórias nos tocam, né, fortemente, porque memórias são extremamente carregadas de experiências, né? As memórias carregam, transferem, transmitem, transportam, se preferir, de experiências, elas são parte da experiência. Nessa perspectiva da experiência, eu fiquei pensando naquela questão que o Walter Benjamin dizia, né, assim, da absoluta necessidade de narrar, né, que é o tema do Paul Ricoeur também, né, o tema do Paul Ricoeur das narrativas. Né, ou seja, aquela ideia do Paul Ricoeur, que eu acho que é sempre fantástico para a gente discutir a questão das efemérides, né, que é a gente narra, né, quer dizer, nesse sentido, a gente continuamente narra e a gente cria, ao narrar, essa ficção da gente. Né, ou seja, é só pela narrativa contínua que eu imagino que eu sou o mesmo cara que nasceu em 64. Né, isso é uma pura ficção. Né, mas eu acredito que eu nasci lá e, portanto, eu sou aquele sujeito. Né, e essa narrativa é feita continuamente e ela é reiterada. A memória, e nós estamos tratando da independência hoje, das independências, tem a ver com isso. Mas o Walter Benjamin chamava a atenção, ali, enfim, pensando na Primeira Guerra, e, desgraçadamente, muito próximo, né, ele, da Segunda, que era fundamental narrar, né, e narrar, e ele chamava a atenção disso porque o que ele observava em quem voltava da guerra era justamente a grande dificuldade de narrar a experiência, né, de narrar porque a experiência tinha sido destroçante, tinha acabado com os sujeitos, né, eu sempre lembro do quadro do Picasso, do Guernica, né, assim, definitivamente, a gente fala que é um quadro bonito, né, quer dizer, a beleza do Guernica não é uma beleza plástica, né, no sentido de que você olha para aquilo, é o horror representado, né, quer dizer, assim, mas eu fico imaginando, quando o Walter Benjamin falava, era aquilo, né, assim, como narrar isso, né, como narrar isso. E por isso eu acho que todo o exercício hoje de narrativa da pandemia é fundamental. Né? As colegas, um grupo de colegas no Rio organizou um livro sobre a experiência de estudantes na pandemia. Isso é fundamental, né? Porque a experiência que a gente está vivendo hoje ela é dessa natureza. Né? Ela é dessa natureza e, portanto, narrá-la é fundamental. Por isso que nessa aula, eu tinha pensado em começar com essa reflexão breve, mas remeter também aos memoriais, às memórias e, sobretudo, aos memoriais dos alunos. Isso também com o intuito de capturá-los. Né? A Railane usou algumas vezes a expressão seduzir, né? Maria Rita Kell tem um texto lindíssimo sobre o masculino e feminino, em que ela fala que a sedução é extremamente perigosa, né? Porque boa parte da sedução ela promete mais do que ela cumpre, né? Ela promete muito mais do que ela entrega. E esse é um tema fundamental. Por outro lado, nesse jogo de subjetividades em que a gente está falando da memória e está falando do desejo, é fundamental que a gente sustente isso e sustente coletivamente. E um dos modos de fazer isso é também narrar coisas que nos entrelaçam. E essa é uma perspectiva do trabalho com os memoriais. Né? Muitas vezes que eu faço com os alunos, a Railane faz, mas um grupo muito expressivo de professores e professoras faz, e eu trabalho isso com as minhas alunas da pedagogia, chamando a atenção delas para que... Quer dizer, por que, que o memorial sobre a experiência escolar é fundamental? Né? E eu falo... parto do pressuposto de que, veja, para nós nos constituirmos adultos, autônomos, e a autonomia que sempre contingente, né, assim, é fundamental que a gente elabore a infância.
Ela não é possível se tornar adulto sem elaborar a infância. É claro que é possível crescer, envelhecer e morrer, quer dizer, a gente, mas isso não significa se tornar adulto, né? E adulto autônomo, com liberdade. E elaborar a infância é fundamental, porque boa parte de nós temos uma ideia extremamente idealizada da infância, né? A gente é capturado continuamente, inclusive nós, professores e professoras, nós, adultos, já velhos, somos capturados continuamente por uma ideia de infância que ser criança é bom demais. Né? Não tem isso que diz a música? Ser criança é bom demais. Né? E a produção cultural para a infância é muito carregada dessa ideia idílica e idealizada da infância, de que a criança é bom. Uma outra versão diz que a criança adora aprender, né, de que a criança é isso, aquilo. Mas, e essa é a nossa memória, em boa parte, da infância. Só que o sujeito infantil não é isso, né? Ou, pelo menos, não é só isso. A gente esquece que ser criança é muito ruim. Ser criança é extremamente angustiante, ser criança é doído, ser criança é apavorante. É porque nós esquecemos que ser criança é apavorante que a gente idealiza a infância. Imagina você que você chega nesse mundo, é um mundo caótico, caótico, absolutamente caótico, em que até vários meses depois de chegar nele, você imagina que todo objeto que sai do seu arco de visão desapareceu, não existe mais. E esse objeto pode ser o objeto maior afeto seu, que é o adulto que te cuida normalmente, na nossa cultura, a mãe. Imagina com o desespero de uma criança que não tem linguagem para dizer isso, mas sente. Quase que um desespero toda vez que a mãe sai do arco de visão e ele tem que falar. Mas imagina se ele pudesse falar. Passa fome, não tem como falar. Quer dizer, há um conjunto muito expressivo de experiências infantis que nós, ao tornarmos adultos, esquecemos. Esquecemos. E nós não temos nem linguagem para dizer dela, como dizia a psicanálise, porque lá onde isso foi vivido não existia a linguagem simbólica da qual nós dispomos. E aí a gente inventa, então, para nós, como diz um pouco naquela linha do Machado de Assis, a gente inventa um passado para a gente inventa uma experiência que ser criança é bom demais. Estou insistindo nisso porque, para a gente pensar a questão da memória, é fundamental que a gente imagine, pense e compreenda a memória não apenas como lembrança. A memória é necessariamente esquecimento. Aliás, a gente é o que é porque a gente esquece. Né? Não sei se vocês já viram a ficcionação disso, né? em livros e em filmes, do sujeito que não esquece nada. É insuportável a vida do não esquecimento. Né? Então, não é, o não esquecer é uma condição insuportável. Portanto, nós somos o que somos porque a gente esquece. Mas é preciso que a gente lembre que a gente esqueceu. Ou seja, a gente não pode fazer de conta que a gente esqueceu, que a gente não esquece. Não, a gente esquece. A gente não pode fazer de conta que a gente não esqueceu. A gente esquece. Portanto, memória é essa dupla face, necessariamente a dupla face, e essa é uma condição. Uma condição humana, mas é uma condição societária também. Né? Ou seja, toda a sociedade se constitui lembrando, falando, mas esquecendo. Por isso também a gente... Foi semana passada, né? Foi dia do historiador e da historiadora... Tem água aí? É que a gente fala assim, historiador é aquele cara que diz o que a sociedade quer esquecer. Né? Lembra, fala... porque faz parte do nosso ofício fazer isso. Né? Então, por isso, pensar no tema de hoje, que é pensar as independências, né, a discussão da independência, nessa dupla face, né, daquilo que a gente lembra e esquece. Aí, gente, começam os recortes.
Já são, tá quase 9h30, já são 9h30, né? Mais de 9h30. Então, eu havia pensado inicialmente era em fazer uma viagem pelas datas icônicas da questão da independência, né? 1822. E aí era retomar um pouco, apesar de correr o risco, muito risco, de chover no molhado, que era o quadro do Pedro Américo, né, assim, um pouco como verdadeira política de memória, né, portanto, como invenção também do passado, nessa chave aí importante, trazida já no século XIX pelo Machado de Assis. Estou insistindo no Machado de Assis porque ele traz esse tema na coisa. O Bernardo Guimarães também traz esse tema, que mostra que não era, esses literatos não eram, certamente o Bernardo Guimarães, ele era um cara muito, muito atento a essa discussão, debatia no jornal com o pessoal do IHGB sobre memória, sobre biografia e etc. Então, essa questão da invenção do passado, os personagens que inventam e passam a acreditar no passado, né? Assim, eles inventam o passado e depois eles passam a acreditar que aquele passado que eles inventaram realmente existia e etc. Mas eu pensei em 1822, e aí era trabalhar essa questão, enfim, não vou. Era também pensar 1972, com a questão do governo militar e a questão da celebração do Sesc Centenário, mas já de início, enfim, não daria, e pensei, então, eu pensei em ficar nesse meio tempo, se preferir, que era pensar nessas datas dos cinquentenários, 1872 e depois 1922, como algo 50 e depois os 100 anos da independência, e lidando com essa questão da memória ou seja, como lembrança e esquecimento, a construção da memória e também a construção das políticas de memória, particularmente, dentro das políticas de memória, o lugar da escola. Então, eu havia pensado em trabalhar 1872, que era a questão do censo, né? Ou seja, 1872 a gente praticamente não conhece. Os livros de histórias não trazem isso, a gente não traz na formação, que é 1872, houve um investimento muito grande na celebração do cinquentenário da independência. O censo acabou participando disso, ainda que não fosse programado. Né? Ele atrasou, etc. Então, foi 1872. Mas ele acabou oferecendo elementos para a política de memória fundamental no Brasil, que era a representação do Brasil por meio dos números, né? E, portanto, era uma representação, entre aspas, científica do Brasil, que permitiria o Estado agir sobre a população. É claro que aí entra uma discussão, que é o que eu faria, que era pegar como que o censo oferece um elemento fundamental para a gente lidar com o Brasil, que é a questão do analfabetismo, né? Ou seja, o censo ofereceu as bases, digamos assim, entre aspas, materiais para, nas décadas seguintes, a elaboração da ideia do analfabetismo, mas já imediatamente ele ofereceu os elementos para pensar o analfabeto. Quer dizer, o fato de ter analfabeto não quer dizer que tenha analfabetismo. Analfabetismo é um outro processo, uma outra construção. Mas, já imediatamente, o censo ofereceu os elementos para a discussão do Brasil a partir da falta. E o brasileiro a partir dessa falta, que é o analfabeto, que redundou quase que imediatamente, se a gente pensar em 1882, na cessação do direito do voto analfabeto. Falando direito do voto analfabeto, porque a legislação eleitoral vai impedir o analfabeto de votar, e é uma longa continuidade disso, né? Mas em torno do analfabetismo vão se articular várias dimensões das representações do Brasil pela falta, né? Então, na política, na cultura, na economia, etc. Era por aí que eu iria pensar, mas eu vou, nos minutos que me faltam, centrar em 1922, porque também é possível, 1922
pensar um outro elemento, dois elementos que muito atuais também. Algumas semanas vocês viram e acompanharam, não sei quanto tempo, mais 10 minutos, pode ser? Enfim, no, ixi. Não. Mas há algumas semanas circulou muito intensamente aí no Brasil a tal da carta lá dos paulistas, né? No Largo São Francisco, etc. E vários colegas meus, todo mundo, né? E eu relutantemente falo, não assino, não divulgo, porque, enfim, os termos da carta é mais uma forma paulista de nos dizer que os paulistas nos livraram. Como no século XVIII, os bandeirantes, agora os paulistas também voltam a esse bandeirantismo político de nos livrar do mal. O mal que boa parte dos signatários da carta ajudaram a criar, etc. Então eu estou dizendo disso porque 1922, o que, que se lembra de 1922? Vocês, boa parte estudantes de história, professores de história, formado em história, eu formado em pedagogia, mas estudando história há muito tempo, praticamente na minha formação, a gente jamais ouviu falar, eu nunca ouvi, mas isso vale de um modo geral, porque os livros didáticos assim também lidaram com isso, praticamente ninguém fala dos intensos debates sobre o centenário em 1922. Isso fala-se algumas vezes da fundação do Partido Comunista e fala-se, sobretudo, da Semana de Arte Moderna. Mas é muito impressionante como a Semana de Arte Moderna é desligada do debate sobre a independência. Você, praticamente, os livros didáticos, até recentemente, quase todos, ainda boa parte, etc., em boa parte elaborados no centro-sul do país, em boa parte elaborados por editoras paulistas e cariocas, como elas fizeram essa disjunção entre a Semana de Arte Moderna e os intensos debates sobre o centenário em 1922. Debates esses que envolveram municípios, organização de intensas festividades, debate todo, um conjunto muito expressivo de discussões, de publicações, etc., mas nós outros estudamos 1922 pela Semana de Arte Moderna. A gente não estudou 1922 pela pluralidade, e nem boa parte da gente, a não ser quem estuda literatura e os modernismos, nem sabe que existia outras propostas de modernismo, discussões, etc., etc. Então, um pouco nessa ligação que eu estava querendo fazer com a carta anterior para a gente discutir, que é como que houve toda uma política de memória estabelecida nos anos e décadas seguintes a 1922 para estabelecer a Semana de Arte Moderna paulista como o marco fundamental do Brasil moderno, instituído naquele momento, 1922, e, portanto, a direção espiritual do Brasil depositada nas elites intelectuais, políticas, culturais paulistas. Essa política de memória é uma política de memória que reverberou fortemente no conjunto da cultura, da política, das artes brasileiras, mas teve um lugar de ancoragem absolutamente central em todo o Brasil, que foram os livros didáticos, que foi a escola pública brasileira. Não fosse a escola pública brasileira, reverberar continuamente em todas as gerações, nós não teríamos essa ideia fundada e fundamental de que o modernismo paulista, a Semana de Arte Moderna, funda, de certa forma, e nos funda como nação moderna naqueles moldes paulistas. Ora, claro que essa política fundamental de memória que se estabelece e que tem na escola sua ancoragem talvez mais capilar nas décadas seguintes, nos reencontra hoje na carta, mas nos reencontra também nos modos também de como o próprio São Paulo, esse ano, organizou as festividades para o bicentenário.
Se vocês olharem o conjunto das programações paulistas, elas reverberaram muito mais o centenário da Semana de Arte Moderna do que o bicentenário da Independência. Então, claro que nesse conjunto de ações que se estabelece claramente uma política de memória, entra um conjunto de instituições. A própria centralidade que essa narrativa vai dar à criação da USP, né, como parte disso, mas também e sobretudo naquilo que nos toca aqui, a questão das políticas editoriais centradas numa narrativa paulista sobre, paulista e carioca, mas sobretudo paulista, do grito da independência, da nossa independência, e, portanto, o apagamento de todos os outros processos que não fossem, que não sejam aqueles originados do grito do Ipiranga. Né? Então, nessa perspectiva, não é à toa que o quadro do Pero-Américo tenha sido naturalizado como sendo o verdadeiro grito. Ou seja, o quadro que é uma invenção póstuma, digamos assim, lá dos estertores já da monarquia, tenha passado para todas as nossas gerações como sendo o marco fundante da nossa nacionalidade e etc. Então, essa é a lembrança, essa é a política de memória central e que eu acho que a gente precisa discutir, porque se a gente não discute essa política de memória, é impossível trazer as outras narrativas. Né? É impossível lembrar da morte do Lima Barreto nesse contexto. A Semana de Arte Moderna ofusca absolutamente o centenário da morte do Lima Barreto. Porque é outro lugar de... mas ofusca também todas as outras narrativas que não sejam essa do 7 de setembro. Por exemplo, a gente estava brincando, nós vamos terminar a primeira fase do Portal do Bicentenário na Bahia em 2 de julho do ano que vem. Né? Porque para a Bahia é isso que significa. Mas não é só a Bahia, né? Assim, é pensar nas outras narrativas que vêm de outros lugares. Né? O próprio esquecimento da fundação do Partido Comunista. Né? A não ser por uma meia dúzia de comunistas, a gente... E a gente lança para lá o que se entende hoje do que seja o comunismo, ou o Partido Comunista, etc. Mas a gente também lança para lá o entendimento... Aliás, aquelas perguntas sobre o MST, né? A gente lança para lá esse tipo de entendimento do que seja, por exemplo, o movimento sindical. Né? E, portanto, você apaga essa participação desses sujeitos naquele amplo debate que se estabelecia ali, assim como apagou o debate sobre a própria independência. Né? Lá, em 1822, o famoso quadro apaga também as outras narrativas e as outras possibilidades. Mas, sobretudo, nós que estamos em meio a uma pandemia em que já morreram quase 700 mil pessoas, em que, nesse país que representa 2,8% da população mundial, ofereceu de bandeja, né, ao cortejo da morte 10% das mortes de todo o mundo, né, ou seja, aqui se morreu praticamente 4 vezes, na média, em relação ao resto do mundo, na média, gente. Isso quer dizer que, se a gente fosse desconsiderar os países extremamente pobres desse mundo, a nossa média seria maior ainda. Ou seja, aqui, na média, se morreu 4 vezes mais do que no resto do mundo. Né? A gente que está em meio a essa pandemia, a esse pandemônio, né, não é possível a gente celebrar, discutir, debater sobre o bicentenário, esquecendo que o centenário da independência foi antecedido por uma outra grande pandemia. A chamada pandemia da gripe espanhola matou no mundo em torno de 50 milhões de pessoas, para uma população em torno de 2 bilhões de pessoas, ou seja, em torno de 2,5% da população mundial morreu. Né? Então, veja vocês...
1918-19, impactou fortemente sobre o que se pensava desse país no momento em que se discutia o centenário. Para aqueles sujeitos que viviam ali, eles, quase todo mundo, como nós vivemos hoje, perdeu alguém. As estatísticas sobre as mortes das gripes espanholas são muito disparatadas. As mais estáveis dizem em torno de 35, 40 mil pessoas mortas naquele momento no Brasil. Tem umas assim que falam de 300 e tantos mil. Enfim. Mas só no Rio de Janeiro morreram, acho que 12.700 pessoas registradas de novo, como a gente tem hoje. Né? Você imagina como era o registro daquele momento, se hoje a gente... Quando fala 700 mil, a gente está supondo que tem um grupo, um número muito expressivo de pessoas que morreram de Covid e que não estão registradas. Mas o que eu estou chamando a atenção é que isso que aconteceu naquele momento, com todo o debate, com a morte de muitas pessoas, com recolhimento social, com fechamento de escola, com a propaganda de remédios falsos, com a leniência do poder público... Tudo lá há um século. A pergunta é como nós podemos esquecer disso? Que política de memória foi essa que permitiu que a gente esquecesse da gripe espanhola como elemento fundamental para pensar aquele momento crucial em que aquelas pessoas viviam? Duvido aqui, de novo, que, a não ser aqueles e aquelas que estudam história da saúde ou da doença no Brasil, tenham estudado sistematicamente sobre a gripe espanhola, a não ser um ou dois parágrafos do livro de dados, porque morreu o presidente, foi lá... Foi. Não é isso? Não. Então, qual a política de memória nós estabelecemos neste país que permitiu que a gente esquecesse? Porque todo mundo esqueceu. Ninguém falava mais... Ninguém lembrava mais disso. Né? Então, de novo, algo que impactou. Que política é essa que fez lembrar algumas coisas? A Semana de Arte Moderna, a pujança do modernismo, a importância da produção artística paulista, a centralidade da indústria paulista, da cultura paulista, etc. etc. Sempre esses dias eu estava numa banca e a gente conversava disso, mas é uma conversa antiga, né? Que assim, é desde o século XIX, mas que é elaborado muito fortemente também nesse momento, que é tudo que é Rio e São Paulo é urbano e é Brasil, né? Nacional. Né? O resto tudo é regional. Né? Ainda hoje a gente tem um pouco disso. Né? Eu estou falando isso porque o debate sobre o regionalismo é fundamental já naquele momento. Né? O Durval vai falar da invenção do Nordeste, né? Mas... E a gente poderia falar de uma série de coisas, como que você vai produzindo essa ideia de que certas narrativas de algum lugar são narrativas gerais, são universais, né? Ou são nacionais, e outras são regionais. Né? Então, como que você produz essa ideia? Mas, então, como que a gente pôde nos apossar, fazer avançar essa política de memória dessa forma, utilizando fortemente a escola, e, ao mesmo tempo, nessa política de memória, jogar para debaixo do tapete, as milhares de mortes, jogar para debaixo do tapete aquilo que o Edgar de Deca chama a atenção no livro do Silêncio dos Vencidos, né? Que é a derrota do movimento social, uma palavra que disruptiva, ou seja, o Edgar de Deca... Também, não por acaso, tem um prefácio fantástico da Marilena Chaui, no livro dele, né? Você falou do que é também... Aliás, a Marilena Chaui adora fazer prefácios longos. Né? O prefácio no livro do Edgar de Deca também vale o livro, né? É fantástico. E o que o Edgar de Deca chama ali, naqueles momentos ali da década de 20, o que a gente observou foi a derrota do movimento social que queria construir um outro Brasil, um outro país, etc., etc. Assim como, 100 anos antes, no modo como foi feita a independência, todos os projetos que queriam um outro Brasil foram derrotados. Quer dizer, essa lembrança, né,
essa lembrança que o Edgar Degas vai falar do silêncio dos vencidos, essa lembrança dos vencidos, e eu diria essa lembrança dos mortos, né, para lembrar o Michel de Certeau, né, ou seja, ou numa outra narrativa, o Walter Benjamin. Se a gente esquecer, como dizia o Walter Benjamin, os vencedores continuarão vencendo e nem os mortos descansarão em paz, né, que era o que ele chamava. Nesse sentido, eu termino chamando a atenção sobre que política de memória nós, professores e professoras, nós, historiadores e historiadoras, vamos estabelecer para que não se esqueça a pandemia. Para não se esqueça que, nesse momento que nós estamos comemorando, ou seja, discutindo, lembrando juntos os nossos esquecimentos, inclusive, em que 700 pessoas foram mortas, mais de 500 mil foram assassinadas pelas políticas estabelecidas ou não estabelecidas pelos governantes brasileiros, literalmente foram assassinadas. O que políticas de memória nós estabeleceremos para o futuro, para o presente? Ou nós nos engajaremos também no esquecimento e vamos, daqui a alguns anos, lembrar do famoso coração. Porque as políticas do coração, as políticas anedóticas, a gente já viu no tempo recente, que aquilo que era mais absurdo virou normalidade. Aquilo que era mais anedótico virou a coisa que todo mundo crê. A Terra virou plana. Como a gente brinca, até pelo menos 31 de dezembro, 2 de outubro, você pode escolher, a Terra virou plana. Oficialmente, né, se a gente entrar em alguns grupos, tem gente querendo anular a lei da gravidade. Né? A gente brincava com isso, gente. Vai aparecer um louco aí e vai querer acabar com a lei da gravidade, vai querer ir lá decretar que não existe. E tem gente querendo decretar que não só que a Terra é plana, mas que a lei da gravidade não existe. Né? Então, isso que para a gente era algo, digamos assim, anedótico, né, sobre a qual a gente brincava e gozava, né, como a gente dizia, virou normalidade. E tem gente querendo fazer isso, que isso vire conhecimento escolar. Né? Ou seja, isso nos exige uma tomada de posição muito forte sobre, não apenas as discussões sobre os conhecimentos escolares, enfim, sobre as nossas experiências, mas também sobre as políticas de memória. Políticas de memória essas que passam pela educação. E por isso eu acho que parte do nosso tempo tem que ser dedicado, nos próximos tempos, aí, a pensar claramente formas pelas quais nós vamos nos lembrar, né? E Railane falava dos monumentos, dos lugares de memória. Né? Esses dias, lá na UFMG, eu defendia claramente, nós temos que fazer monumentos aqui para lembrar aqueles que não voltaram. Nós não podemos esquecer aqueles que não voltaram, aquelas que não voltaram. Esse é o gesto simples que a gente faz institucionalmente, apontar, nomear, nomear, dar nome a esses, porque, se nem nós nos lembrarmos deles, quem se lembrará? E, daqui a 100 anos, quem se lembrará das 700 mil pessoas, boa parte das quais foram assassinadas neste momento? Nas políticas de memória que a gente estabelecer, claramente temos que ter lugares de memória. E, se um dos lugares de memória mais fundamentais desse país tem sido os livros didáticos, os nossos materiais, a escola, nós que somos, digamos assim, as populações que habitam esses territórios escolares, sobretudo como os adultos, como professores, a gente não pode abrir mão disso, de estabelecer claramente políticas de memória, políticas de lembrança disso, sob pena de isso se repita. Né? Se tem aquela frase, né? A história se repete como tragédia ou como farsa, certamente o que nós estamos vivendo hoje, 100 anos depois,
é a repetição da tragédia. E nada impede que a tragédia se repita, ainda que seja pela mão, pelas cabeças, pelas mãos, pelos pés, pelo corpo inteiro de farsantes como esses que a gente tem convivido com eles aí no dia a dia. Obrigado. Muito obrigada, professor Luciano. Muito bom. Gente, eu passo então agora, abro a palavra para vocês. Né? A ideia mesmo é que a gente debata, né? Aqui. Né? Quem gostaria de começar os trabalhos? Já está sexta-feira. Gente, eu tenho... As minhas alunas da pedagogia têm 18, 19. Elas estão chegando até com 17 anos, né? Porque, dependendo ali, coisa chega com 17, fala. E eu tenho insistido com elas, assim, sexta-feira à noite não é hora de gente dessa idade estudar, né? Assim, então, vamos combinar, né? Assim, não é... Ainda que seja necessário, ainda que seja fundamental nós estarmos aqui, etc., etc., a gente não pode naturalizar isso, né? Ou seja, não, a gente não pode esquecer os processos pelos quais nós estamos aqui. Né? Não podemos, porque isso não é salutar esse esquecimento. Né? Então, eu entendo bem vocês. Eu estava... Enfim, ó, gente... É porque as lembranças vão aparecendo. Hoje eu escrevi, eu sou o tiozão do Facebook, né? E hoje eu escrevi no Facebook lá uma coisa que me chamou muita atenção, porque é algo que a gente, os processos pelos quais nós chegamos aqui, né? E eu comentava hoje no Facebook um dado do DIEESE, que passado pelo Sindiut, que é o gasto do Estado de Minas com salário de os gastos com as forças públicas, todas elas, e o gasto com a educação. É isso que nos autoriza a chegar aqui. Né? Gasta-se mais nesse país e nesse Estado com a polícia do que com a educação. Por que que acontece isso também? Entre outras coisas... Porque um policial ganha, em média, 4 vezes o que ganha uma professora do mesmo Estado. Quer dizer, por isso que eu estou brincando, quer dizer, brincando seriamente, quer dizer, a gente não pode esquecer esses processos que nos trouxeram até aqui. Porque são esses processos que, cujo esquecimento autorizam o retorno, né? Autorizam o retorno. Tivéssemos nós feito o que o Chile e a Argentina fizeram, talvez nós não estivéssemos vivendo isso que a gente está vivendo hoje. Né? Tivesse prendido o cara quando fez as agressões todas, as violências todas, todas as atrocidades que fez, como mandaria a justiça, talvez, só isso, talvez, né? Nada a garantir, mas talvez... Então, nós não podemos esquecer aquilo que nos traz aqui sexta-feira à noite, porque é preciso considerar, inclusive, aqueles com os quais nós acolhemos na escola. Né? Ainda que isso seja necessário, nós não podemos normalizar isso. Né? Assim, não, eu entendo perfeitamente... Verdade. Mas nós temos uma pergunta ali. Professor Gilberto gostaria de perguntar. Professor Gilberto é professor aqui no programa também, de Prof. História, vice-coordenador. Gostaram sua palavra. É o vice-coordenador do programa. Depois do microfone. Tá bom. Professora, opa, falei alto agora, desculpa.
Os dois falaram, a professora trouxe as questões da imprensa, trouxe a imprensa, né, para nos dar a conhecer aí algumas questões que não são óbvias, mas para trazer para a gente escandalosas obviedades, né, para a gente pensar. E, de outro lado, nós temos a provocação do que nós vamos fazer com as políticas de memória. Do outro lado, não, né? Os dois fizeram isso, né? Para o que nós devemos fazer, é o nosso papel mesmo de professor, de profissionais da educação, enfim. E eu fiquei pensando, eu tive recentemente, a professora Amon participou de uma banca, de um orientando meu, num trabalho sobre independência, enfim, imprensa e independência, e me chamou muita atenção, num jornal da época, desse período de 22, que o jornal se colocava como alguém, com a imprensa com o papel de minutar os eventos históricos, para que depois, enfim, a gente... Eu fiquei pensando nisso, né? A imprensa continua, acho que, minutando, se não exatamente com as políticas de memória. Enfim, eu queria saber o que vocês pensam disso, né? Pensando o papel da imprensa, seja ontem e hoje, né? E, afinal, o nosso lugar nesse aspecto, né? Se nós estamos perdendo mesmo a batalha e se a minuta virou a ata final, né, dos acontecimentos. Eu poderia ficar com um exemplo contemporâneo só, para não me estender muito, que seria aquela versão que está dominando aí, por exemplo, na última entrevista, na penúltima, né? Já aconteceu a outra entrevista do ex-presidente. A imprensa reafirmando as suas versões, né, do Brasil recente, né, escandalosamente, de que uma crise que acontece a partir de 2015 e 2016 seria decorrente de algo, né, anterior. Né? E aí ela está minutando e está... Enfim, eu acho que está... Enfim, como é que nós fazemos? Né? Nós também deveríamos nos tornar jornalistas, youtubers, enfim, qual que é o nosso papel? Né? Obrigado. Ô, Gilberto, eu lembro... eu estava fazendo uma pesquisa lá na biblioteca do maestro, do professor, né, Belo Maestro, em Buenos Aires, e me chamou muita atenção um dos livros, 1908, 1909, um cara escrevendo que, mais ou menos assim, que o tempo estava muito corrido, que as pessoas estavam com o tempo muito corrido e que, portanto, elas só liam as manchetes de jornal. Isso há mais de um século, né? E aí quando você fala do minutagem, aí eu lembrei imediatamente disso, dessa questão do tempo e do modo de lidar com o tempo e a questão da imprensa como prática de memória, né? Veja, é possível muitas entradas, são possíveis muitas entradas aí. E eu, talvez, uma das entradas seja menos falar da imprensa, né, da forma de construção, como a imprensa constrói representação e, portanto, constrói modos de classificação do mundo social e os divulga, os dilui, e, portanto, tem uma função pedagógica fundamental, né, assim. Mas isso não é novo, né? Se a gente pensar, só é possível imaginar um Lutero ligado a Gutenberg, né? Ou seja, não, você imagina como é que o cara vai falar que é preciso ler a Bíblia se não tem Bíblia. Quer dizer, só é possível, então, você imaginar que ainda que não seja para todo mundo, isso é algo palpável já, 50 anos depois da invenção de Gutenberg. Mas eu falo, então, ou seja, essa ideia da imprensa como prática pedagógica é fundamental. O iluminismo, quando propôs a enciclopédia, né, quer dizer, tinha a ideia da imprensa. Quando você lê a enciclopédia, tem uma versão da enciclopédia, não sei se vocês já viram, que é desse tamanhozinho assim, né? Você perde de vista absolutamente do que seja o projeto editorial enciclopedista, que é um projeto fantástico desse ponto de vista pedagógico, que é da ideia da imprensa pedagógica. Né? E, em boa parte, sacaneando com os iluministas, na verdade, a ideia da escola é subsidiária dessa leitura da imprensa, porque, no fundo, em boa parte daqueles sujeitos, acreditam muito mais no texto,
que é o que os intelectuais continuam fazendo, e, por isso, o desleixo dele com a aula, né, ou seja, o desleixo dele com a docência, é porque, para os intelectuais e boa parte dos cientistas, o texto continua sendo muito mais do que a palavra, e, portanto, do jogo que acontece na sala de aula, o elemento fundamental de ensino-aprendizagem. Né? Porque, no fundo, você tem aí uma certa ortodoxia do texto que você poderia garantir, etc. Ainda hoje, né, você tem essa ideia muito forte. Portanto, essa ideia do jogo de coisas, o jogo de palavras, o jogo da linguagem que ocorre na sala de aula, isso diminui a própria sala de aula. E é um pouco disso que a gente vai conversar amanhã, sobre autoria e etc. Né? Então, um pouco como essa tradição. Mas, voltando, então, não é novo. Eu nunca esqueço de uma colega minha que trabalhou muito na imprensa. Nós estávamos organizando um programa de rádio. E ela dizia, olha, moçada, existe na imprensa, de um modo geral, inclui televisão, rádio, né, existe aquelas reportagens para ganhar prêmio. Você manda uma pessoa ficar 15 dias no Vale de Jequitinhonha, e foi o exemplo que ela deu, o cara chega lá, faz uma reportagem fantástica, e etc., etc., ganha prêmio. E existe o cotidiano da imprensa, que é o que constrói representação. Então, aquilo que ganha prêmio sai absolutamente fora do normal. Não é isso a imprensa. A imprensa que constrói representação não é a do prêmio, é a que juntou educação, criminalidade, pobreza, violência no mesmo caderno. O caderno cotidiano era o mesmo que tratava a escola, que era o mesmo que tratava a periferia e que punha o bandido morto, preto, etc., etc., junto com a escola pública, que o menino levava revólver para a escola. É esse chavão que constrói a ideia de que a escola pública é violenta, é pior do que a escola privada, etc. Ora, é esse mesmo chavão passado, ou aquilo que o mesmo chavão que constrói aquilo que o Rodrigo Pato fala do perigo vermelho, é o mesmo que tem sido continuamente associado na imprensa, historicamente no Brasil, aos perigos da esquerda. As perguntas feitas esses dias sobre o MST é isso. E isso reverbera naquilo que eu estava dizendo, por que se paga mais a polícia? Porque é o terror, o medo e a violência como política de governo da população. Quer dizer, nesse país, se abriu mão em boa parte da nossa história da escola. Né? Se você pensar, de fato, nós fizemos a escola pública obrigatória no Brasil para crianças até 12, 13 anos, agora 14, no final dos anos de 1990, depois do Estatuto da Criança e do Adolescente, e muito depois que a gente fez, de fato, a escola obrigatória nesse país. Até então, a grande política sempre foi a do medo, da violência, da polícia no lugar da política, e eu diria, do lugar dos professores, etc. Então, aí a gente chegou. Então, a construção disso é feita fortemente pela imprensa. A associação, se você busca na imprensa, a associação, por exemplo, entre a esquerda, o comunismo e o capeta, reverberando uma extremamente longeva representação religiosa do mundo, é fantástico para você entender por que as pessoas ficam com medo quando se fala dessas coisas do vermelho, do comunista, etc. Enfim, voltando ou chegando mais... Então, do ponto de vista analítico, esse processo que eu acho que a gente construiu e que reverbera continuamente e reverberou no Jornal Nacional aquele dia. Isso é uma reverberação. Agora, e isso dá pano para manga, o Brasil, de fato, tem repercutido a análise do Jornal Nacional, várias coisas. É fantástica a pesquisa da moça sobre o Jornal Nacional para mostrar como que constrói-se representações e divulga ao longo de muitas décadas. Por isso que a questão de representação não é um fenômeno assim de aquilo que eu... Não, é a reiteração, né, durante décadas e décadas. Mas o que me preocupa
tanto quanto isso é do ponto de vista de nós, como que nós, professores universitários, intelectuais, pesquisadores, embarcamos muitas vezes nesse tipo de apreensão, né? Nesse tipo de que a gente não considera muito, de forma muito, digamos assim, central a reflexão sobre isso, né? E a gente embarca muitas vezes nesse tipo de construção. Eu lembro que no golpe de 2016, boa parte dos professores, colegas da UFMG, muita gente achava que era aquilo mesmo, que tinha que tirar e fazer. Mas, assim, eles só acordaram para o problema quando acabou com o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Isso é apenas e tão somente uma forma de entendimento do Brasil? Não. Eu acho que não é. É um modo como, digamos, as camadas médias e intelectuais entendem a relação com os outros no Brasil, os outros pobres, negros, indígenas, periféricos. Eu acho que essa é uma questão central. Por isso, e para terminar, eu tenho denunciado muito, tenho batido muito, né, inclusive com os colegas historiadores, que é isso está na mesma, mesmo diapasão, na mesma frequência do esquecimento da escola pública no pensamento social brasileiro. Né? É o mesmo. Né? É o mesmo que faz o cara organizar os domínios da história e esquecer da história da educação. É o mesmo que faz com que você faça uma biografia do Brasil e tem trocentas as coisas sobre cinema, samba, e não tem sobre escola pública. Ou seja, a ideia de que o Brasil foi construído sem escola, que a escola pública que é uma ausência, né, e que continua sendo uma ausência, porque é um projeto de futuro, né, é sempre para o futuro, é um elemento fundamental. E por isso que eu falava do censo. Uma outra hora a gente pode discutir. Como que o censo oferece elementos para a ausência, a leitura da ausência, a leitura da falta, cujo mais observável analfabeto, que vai dar lugar ao analfabetismo. Mas isso é parte de uma representação sobre a ausência, em que, um pouco como a Maria Cela Paoli e o Éder Sander falava, né, as classes trabalhadoras entraram no pensamento sociológico brasileiro como falta, como não tem. A escola entrou no pensamento social e continua como falta. É por isso que os departamentos não querem saber de formar professor. Não querem, não estão nem aí para isso, de um modo geral. Porque as nossas universidades não têm política de licenciatura. Então, é a mesma relação que eu acho que tem com o desprezo de uma análise mais, digamos assim, substantiva sobre a construção pela imprensa dessas representações, digamos assim, do ódio, representação violenta. Porque a gente passa a não considerar isso violento. Né? A gente passa a não considerar isso violento. E esse que é o grande perigo da reiteração. Né? Torna normal o insuportável. Ou o que deveria ser insuportável vira normalidade. É um pouco o que a gente tem vivido. Né? E a imprensa é, digamos, está no coração disso, né, a imprensa. Claro, aí tem outras coisas, a própria forma como os governos... Hoje eu dizia isso no debate lá na UFMG, as formas como os governos mesmo de esquerda no Brasil trataram de forma absolutamente leniente as políticas de comunicação. Né? Esqueceram o que diz a Constituição sobre comunicação no Brasil. Né? Ou seja, a ideia de que a gente tem que ter comunicação pública. Comunicação pública não é comunicação estatal, né? Ainda que a inclua, e etc. Mas isso é um debate fundamental que a gente tem que fazer e que nos remete, de novo, para o debate fundante da modernidade, né? Do lugar da imprensa, nos sentidos mais amplos, e do controle social sobre a imprensa. Enquanto a gente fugir disso, a gente vai cair na esparrela que estão continuamente armando para a gente, e aí, digamos, a imprensa como o grande capital também, né? Ainda que cada vez mais falido na sua forma mais tradicional. Né? Boa
depois disso tudo, não sei se eu vou acrescentar mais alguma coisa, mas tentarei ser, considerando o adiantado da hora, vou ser o mais breve possível. Né, tentando aqui pensar a imprensa e tentando responder a pergunta, devemos ser também jornalistas, né? Eu acho que a imprensa, ela deprecia, ela escandaliza, ela desonra, ela amedronta, ela fragiliza e ela mata. Mas a imprensa também, ela enaltece, ela forma, ela forja, ela educa. Então, considerando essa bipolaridade que tem a imprensa e considerando também que algumas dessas características, quando assumidas, ela tem o propósito de se autossustentar, porque ela tem que se vender, sob pena de não existir, e considerando também ela como um sexto poder, logo imprescindível, o que nos cabe é entendê-la, né? Na condição de, eu gosto muito da ideia do historiador como um coordenador de narrativas, né? Quando a gente tem esse claro entendimento que há direita, esquerda e centro, para além de outros vieses, a gente consegue entender mais e melhor o nosso papel como esse de coordenação dessas narrativas. Então, acho que, longe de ser jornalistas, apesar de que tem vários jornalistas fazendo o papel do historiador e vários historiadores utilizando desse poder que é o da comunicação para expor as suas pesquisas, tem também aqueles mais acadêmicos que podem fazer a coordenação dessas narrativas em prol de construção de conhecimento baseado nesses dois lados da moeda. Claro, teria outras coisas para considerar, mas acho que isso sintetiza um pouco do que eu penso a respeito da diferença entre jornalistas e historiadores, e entendendo que, às vezes, os jornalistas, por terem que se vender, né, para se sustentar, seguem alguns caminhos que, muitas vezes, destoam um pouco, um muito, e um muitão de um conhecimento histórico. Não sei se respondi. Pablo. O Pablo tem uma pergunta. Pablo, nosso, é um prof histórico. Prof histórico. Tem essa nomenclatura na rede. É. Boa noite. Eu fico, assim, a gente conversou, então, com essa questão da... Desculpa. Com relação à imprensa. E uma coisa que me chamou muita atenção é que, de 2013 para cá, eu acho que a imprensa, ela continua muito atuante, mas ela perde um pouco de espaço para o imaginário social, que é trabalhado, sobretudo, nas redes sociais, né, onde esse imaginário tem um estímulo muito forte ali com relação a fake news, né, que trabalham muito com o receio, com o medo, com perspectivas específicas e conspiracionistas também. Né, a gente teve aula com o professor Gilberto, em que a gente observava o ensino de história relacionado a nacionalismo, né, o desenvolvimento do nacionalismo no início da República. E eu fico com a impressão, eu gostaria de saber se é a impressão de vocês também, que esse nacionalismo tem sido mascarado, serve de máscara para uma perspectiva de conspiracionismo que não está justificado e aquela coisa, a gente não tem verdade, né? É a primeira coisa que é colocada ali nessa roda de conversa. E qual que é o medo da gente não ter uma verdade? Por que que precisa de forçar um revisionismo histórico sem aporte teórico e metodológico e a gente vai mascarando isso dentro de uma perspectiva de nacionalismo, de patriotismo, né? Até que ponto a gente vai,
ver isso se desenvolver nesse imaginário social recente, novo, pós esses movimentos de Vem para a Rua? Tentarei aqui iniciar, tendo a certeza que Luciano responderá melhor. Mas essa sua pergunta me lembrou a história dos conceitos do Kozalek, ou Kozalek, como preferirem. E concebo o nacionalismo como um conceito que tem, ao longo do tempo, ganhado novos direcionamentos e novas definições. E, sob o meu ponto de vista, agora, nesses últimos 4 anos, para o mal. Né? Antes, a gente tinha, mesmo sem entender, a gente cantava o hino nacional e via as cores da bandeira como aquelas bastante representativas de nós mesmos, do nosso país, da nossa nação, ainda embebidos daquilo que a gente aprendia nas escolas do amor à pátria, do amor aos símbolos nacionais. Né? Cantei muitas vezes o hino nacional, o hino do meu estado, o hino da bandeira, o hino da independência. Eu tinha orgulho de usar o verde e o amarelo, sobretudo na Copa. E hoje, o conceito de nacionalismo ele não vigora mais da mesma forma, pelo menos para mim, e acredito que muito para muita gente que tem rejeitado essas cores e esses hinos em nome, porque eles foram sequestrados da nossa nacionalidade. E, como você bem disse, né, em nome da nacionalidade, do amor à pátria, da pátria amada, da pátria idolatrada, salve, salve, ela vem servindo de slogan para a campanha, para a atuação, e, em nome de Deus e da pátria, tem acontecido muitas atrocidades. Então, acho que o conceito de nacionalismo ele foi ganhando elementos que não mais representam aquilo que a gente aprendeu como nacionalismo. Porque hoje a gente, das duas, uma. Né? A gente rejeita o nacionalismo, ou a gente diz que esse nacionalismo, ou pelo menos o conceito pelo qual a gente aprendeu a gostar das coisas da pátria, ele foi sequestrado. E ele foi e ele tá ganhando nova forma, como se ele passasse por uma cirurgia forçada e se tornasse uma outra coisa que não é mais aquilo que nos representa. Então, penso dessa forma, sabe? Tomara que nos próximos meses as coisas não mais sejam assim e esse conceito que hoje está sob júdice, amanhã volte a pelo menos parecer com aquele que nos fazia gostar mais e melhor das coisas da pátria. Não sei se te respondi. É Paulo, é? Hein? Pablo. Ah, desculpa. Cada pergunta dessa, eu sempre falo com os meus... Eu nunca trabalhei, de fato, com história oral. Isso é a especialidade da Railane. Eu sempre falei assim, eu gosto de trabalhar com os mortos, né? Assim, então uma coisa que eu sempre eu tive essa sensibilidade é de quando você está trabalhando com história, com fontes orais, que você coloque a pergunta que gerou a resposta, né? Porque a pergunta ela é geradora de um conjunto de insights, assim, muitas vezes, que jamais existiriam não houvesse a resposta. Né? Eu estou falando isso porque, obrigado pela pergunta, certamente eu estou pensando mil coisas aqui a partir dela, mas eu vou reduzir aqui também pelo tempo e pela minha incapacidade também a duas ou três entradas rápidas. Assim. Uma delas, eu fiquei quando você falou, eu fiquei lembrando... Do Walter Benjamin, de novo, quando ele fala da questão do conhecimento histórico, é aquele que, ele não fala exatamente assim, mas é essa ideia, de que ele melhor se revela no momento do perigo, do lampejo. Né? Assim, é como aquele momento em que, do momento de extremo perigo, é o melhor para você ver as posições, porque elas estão postas. Né? Ou seja, ilumina e ela se põe, e, portanto, é no momento de perigo que você pode captar a centelha, né? Que ela...
Então, nesse sentido, assim, nós estamos vivendo esse momento de perigo e, portanto, as questões estão postas. Para a gente que nós estamos imersos, é difícil entendê-las, né? Por isso, uma das discussões mais importantes da história do tempo presente é justamente essa falta de distanciamento do tempo. Como você constrói instrumentos metodológicos para dar conta de uma realidade que está aí e na qual você está imerso e, portanto, no que tem de bom e de ruim, né? Ou seja, o fato de você estar aqui te dá uma sensibilidade muito, mas também te ofusca o seu olhar porque você não percebe o conjunto. Portanto, eu acho que a gente vai demorar um tempo a entender isso que está ocorrendo. Por outro lado, já existe hoje um conjunto muito grande de reflexões que nos ajudam a nos situar, né, nesse tempo. Eu fico falando assim, quando como a pessoa que está lutando para não se afogar, ela não vai para a margem. Né? A gente está nesse momento, né? Está lutando para não se afogar, e não está dando para ir para a margem para a gente ficar sossegado, ou pelo menos dar um refresco. Né? Então, é difícil entender, mas há um conjunto já de pontes sendo construídas para a gente... Né? Se você pensar da psicanálise e da filosofia, um pouco como o Safato, ou outros colegas também da psicanálise, juntando com a filosofia, como que essas... O Rodrigo Pato Samota, que tem trabalhado sistematicamente certas noções, a questão do medo, do anticomunismo, etc. O pessoal que está trabalhando a questão do racismo em todos os pontos de vista, na antropologia, na sociologia, querendo dizer assim, uma das questões que está muito clara hoje para a gente é que o bolsonarismo, né, é muito mais amplo do que o Bolsonaro. Né? Ou seja, isso já está estabelecido para... Acho que várias pessoas chamando a atenção disso, ou seja, nós estamos num momento de atualização de algo que é muito anterior e que criou-se condições para a emergência disso. Né? Disso. Abriu a croaca. Por que que as pessoas... As pessoas não ficaram racistas, machistas, sexistas, homofóbicas e tudo isso, mais alguma coisa, da noite para o dia. Eu sempre falo que, se há algo que nós, professores e professoras, precisamos observar, é que as pessoas passaram 40 anos na escola ouvindo sobre escola cidadã, sobre democracia, sobre cidadania, e escolheram votar nisso. Como, então? Ou seja, há algo aí que a gente precisa entender mais e fortemente para essa atualização do racismo, do sexismo, da homofobia, do engajamento na desigualdade. Né? Ou seja, nós estamos vivendo o período posterior àquela crucificação pública da Dilma, quando assinou a lei reconhecendo direitos trabalhistas a empregados domésticos. Se você vê o que a imprensa colocou sobre aquilo, né, como se fosse algo absolutamente indevido. Então, nós estamos vivendo esse presente alargado aí, nessa última década, que é a volta disso tudo. Né? Então, acho que é uma questão fundamental para a gente entender como está sendo autorizado agora como política pública. E, portanto, a outra dimensão do medo. Né? Volto ao... dado do DIEESE sobre salários e gastos com polícia e com professor. É essa tradição que autoriza isso que a gente está vivendo também, porque é a política do terror, da violência e do medo como governo das populações. Essa é a mais longeva das nossas tradições. O que que foi a guerra... de invasão desse território, desses territórios, no final do século XV e início do século XVI, e daí para frente sempre. Que não foi guerra, foi guerra de extermínio. Foi a violência tornada política de Estado. Sempre e sempre. Né? Portanto, o que a gente está vivendo aqui não é novo. Né? E, finalmente, só para dizer, e só se torna isso nas redes sociais, como você chama a atenção, do imaginário, porque isso é um grande negócio. Né? É um grande negócio.
E, portanto, não é possível retirar a produção em escala industrial e universal de fake news do circuito do capital. Não é possível a gente entender isso fora desse circuito. Porque fake news só prospera porque usa o melhor da ciência, o melhor da ciência, um conjunto expressivo de sujeitos muito inteligentes, muito bem postados, e transforma isso em renda, em dinheiro, continuamente. Seja diretamente, seja indiretamente. Gente, o que o capital internacional fez nos últimos anos, pós-golpe de 2016, com aquilo que a gente chama de natureza no Brasil, eu não uso a ideia de recursos naturais. Natureza não é recurso, né? Natureza é recurso numa chave de leitura que é capitalista, né? Ou seja, que é pragmática. O que fizeram com aquilo que a gente tem aqui nesse país coletivamente, devia ter, explica claramente isso conjunto de coisas. Ou ajuda a gente a entender. Portanto, não dá para desligar a tomada do pré-sal, a venda da água, a destruição da Amazônia, de fake news que como se fosse um bobo da corte falando mentira. A questão é, por um lado, essa questão fundamental do circuito internacional do capital e como eles vieram para cima, nesse sentido, mas, ao mesmo tempo, como isso mobiliza os nossos mais fundamentais e coisas, e eu diria, mais infantis medos. Entende? Como é possível entender que a ideia de uma mamadeira de piroca passa a ser crível para as pessoas, a não ser que isso mobiliza o que mais infantil tem dessas pessoas? Por isso que eu estava falando, quer dizer, não dá para a gente achar que a infância ficou lá, né? Ou seja, é porque ele explora os medos mais infantis, né? E a mamadeira de piroca, não por acaso, mobiliza isso ao extremo, junto, por exemplo, com a ideia profundamente religiosa de Deus, de inferno, de vermelho, de capeta, de diabo. Ou seja, junta-se o melhor da tecnologia, do conhecimento científico e do capital mais atual, mobilizando os medos mais, diria assim, atávicos, né, da população, e transforma isso em política, em modos de fazer política, em que o medo autoriza as maiores atrocidades. Medo como política é violência, e o medo autoriza a atrocidade, convoca a violência, autoriza as piores coisas do humano. Portanto, pensar, eu acho, nessa vibe é juntar, digamos assim, o mais ancestral, o mais fundante do humano, né, aquilo que é pior do humano, o mais fundante do humano, o mais infantil do sujeito, com aquilo que de mais up-to-date a gente tem do ponto de vista de conhecimento, de tecnologias, etc. E regrado fortemente pelo capital internacional. Nesse sentido, o que não há nesse momento como política de Brasil é nacionalismo. Alguém acredita que os banqueiros internacionais, os banqueiros, ou mesmo o grupo mais diretamente envolvido nas milícias que tomaram de assalto a República, são nacionalistas? Vamos combinar, né? A gente nunca deve esquecer, gente, que os mais ricos entre os ricos do planeta estão organizando a fuga do planeta. Isso não é ficção. Isso não é ficção. Não é ficção. Não é ficção mais. Né? Não é ficção mais. Então,
Eu acho que essa, a gente tem que pensar nesses termos, inclusive pensando no conjunto das populações que habitam o planeta. Nesse sentido, não dá para pensar só na humanidade, né? Ou seja, como a gente pode articular um pensamento que considere o conjunto das populações que habitam o planeta para fazer aquilo que o Ayrton Krenak está dizendo que é para adiar o fim do mundo, né? Ou seja, os espíritos, como diz o Davi Coppenau, os espíritos estão debatendo se tem salvação, se tem retorno, porque a Terra está doída, está doente. Veja, é a ancestralidade dizendo, será que tem volta? Né? O Davi Coppenau está dizendo isso, o Krenak está dizendo aquilo. Então, nessa vibe, juntando isso tudo, como reimaginar, reinventar, como criar paraquedas, como diz o Krenak, para que a gente adie, enfim, reinvente, refaça. Não estamos numa quadra fácil da vida, né? Não só nossa, mas do conjunto das populações que habitam o planeta. Não estamos. E eu acho que fazer encontro assim, palavrear o medo, eu tenho sempre falado, palavrear o medo, palavrear a morte, é um elemento fundamental. É sob pena da gente viver sobre o signo do medo. E o signo do medo como política pública, desgraçadamente, nesse país, né? Ixi, viajamos muito. Ah, desculpa. Muito tempo. O Aloysio tem uma pergunta e podemos encerrar no Aloysio, então? Ainda tem. Está vendo? Ainda temos mais perguntas. Na verdade, assim. E um pouquinho, depois do Aloysio, eu vou fazer o sorteio. Já temos os nomes aqui dos sorteados, tá? Para os livros. É o meu microfone que está fazendo isso? O meu está ligado aqui. Bom, agradecer muito, né, a fala de vocês dois, assim, e saber da simbiose das leituras que a gente está tendo aqui no Prof. História também. A gente reconhece também a leitura da professora Maria Andréia, professor Gilberto, nossa turma aqui, que enfrentou esse debate da memória, da história, né? E eu queria, na verdade, era só fazer uma provocação, porque nós tivemos lá naquele momento da Constituição de 88... um monte de ações do ensino de história, da história. Nós aproveitamos um certo momento da democracia ali para atuar enquanto do historiador. Então, qual é a grande saída? O que vocês acham do ponto de vista da questão tecnologia, divulgação científica, ensino de história, história, né? Onde nós encaixaremos isso? Claro que isso daria uma tese inteira agora, mas pelo menos algum sinal aí, porque esse é o momento que a gente está falando da imprensa, a gente fala de um monte de... Nós estamos enfurnados na academia, na escola, mas onde é que é o meandro? Que a gente, o campo da história agora, ele tem que entrar onde para que isso... Para que a gente consiga sair de tudo isso, né? É difícil dizer onde está a prática, eu sei que é, mas a questão era uma provocação para vocês, então é isso, né? Muito obrigado pela palestra dos dois. Eu vou falar primeiro que eu vou ser mais rápido, agora eu vou passar para a Railane. Eu acho, desculpe, como é seu nome mesmo? Aloysio. Aloysio, obrigado, mas eu... Luiz, eu tenho militado nas últimas décadas, já posso dizer, muito nessa linha da divulgação científica e etc. E, ao mesmo tempo, pensando nessa outra dimensão, que é da pluralização das autorias, né, das, se quiser, narrativas, eu falaria autorias e etc. Eu acho que uma das possibilidades que a gente tem hoje, inclusive para usar... para hackear, né, como diz o Nelson Preto, a internet e tudo isso, quer dizer, é a possibilidade da gente multiplicar a produção, né, multiplicar as narrativas, multiplicar as autorias. Eu acho que a gente devia investir mais nisso, sabe? Hoje, todos os canais estão sendo feitos, historicamente, na verdade, você sempre teve política de leitura, mas a gente nunca teve política de escrita, vocês já viram? Você sempre tem formação de leitor, nunca de escritor.
Eu acho que o que a internet permite hoje a gente devia desenvolver cada vez mais, na divulgação científica, modos de reconhecimento de autoria e de problematização de autorias cada vez mais múltiplas, diversificadas. Né? E, portanto, é menos do que, digamos assim, a gente pensar só nesse lugar, o que, que a gente pode produzir, é o que, que a gente pode reconhecer, e, nesse sentido, criar espaços coletivos de problematização das autorias. Né? Um pouco como a gente faz. Eu discutia os colegas como do portal do Bicentenário. Né? Assim, o que, que é o portal? Olha, só é possível pensar um portal desse que a gente está pensando se a gente pensar autorias múltiplas. Mas é preciso pensar que ele é autorregulado. Ou seja, não dá para você imaginar que todo texto que vai chegar, e a gente imaginava chegar muito mais texto que de fato chegou, se a gente fica querendo que cortar vírgula, pensar nisso. Ou seja, a gente tem que imaginar que, no conjunto, essa comunidade de aprendizagem, de leitores, de autores, ela vai se autorregular. Ou seja, um texto seu traz um tema e escorrega lá em outro. O texto meu corrige o seu. É essa a ideia, só é possível a gente pensar assim. E, portanto, a diluição da própria autoria. Né? Ou seja, a gente sair dessa noção, digamos, de autoria construída a partir do século XIX, que a autoria está ligada ao copyright, ou seja, ao direito, e, portanto, ao comércio do conhecimento. Portanto, eu acho que é uma das possibilidades que eu vejo, tenho investido muito nessa discussão. O jornal que a gente tem um jornal chamado Pensar Educação em Pauta, sai toda sexta-feira, ele é isso, a discussão que a gente fazia. Não dá para você falar que todo texto vai passar por uma correção, digamos assim, nem doutrinária, nem acadêmica. A vantagem é a gente fazer com que ninguém fez, que é juntar gente de norte a sul, muita gente da educação básica, muita gente, e pôr no mesmo espaço falando sobre educação. Então, você chega lá, vê um cara que pensa assim, outro assim. No conjunto, você vai abrir, fazer o debate público e vai pluralizar o debate sobre educação. Ele não vai ficar só com os professores da universidade, que são, muitas vezes, péssimos para certos debates sobre educação básica. Né? Eu sempre falo assim, tem coisas que a pesquisa é fundamental, mas tem coisa que você faz na pesquisa que você não pode imaginar que vai para a educação, que vai para a escola. Que faz assim. Por que, que os textos de síntese que faz sucesso? Porque vão combinar, não dá para ficar lendo na escola, seja na educação básica, no ensino superior, trocentos mil textos sobre temas de cotidiano de Ouro Preto, cotidiano de Vila Rica, de Uberlândia. Ou seja, só é possível se a gente constrói síntese. Como que a gente pode, por exemplo, fazer sínteses coletivas e não autorais? Portanto, como que é possível a gente fazer uma história da educação, que é meu campo, que seja do Brasil brasileiro, mas que não seja feita no gabinete em São Paulo, em Belo Horizonte, ou seja, lá onde que for? Mas que ela pode ser uma síntese cada vez mais coletiva, mais... Eu tenho apostado nisso como prática da discussão da divulgação. E, portanto, é também uma certa descrença na própria ciência, no sentido de que uma divulgação científica que não empodera o sujeito, seja ele qual for, para fazer a crítica à própria ciência, está fazendo coisa errada. Ou seja, nós não podemos acreditar que a ciência é a saída, ou só a ciência. Porque foi a ciência que nos trouxe aqui. A gente não deve esquecer que a ciência nos trouxe aqui. É essa ciência. E, portanto, qualquer divulgação científica tem que empoderar o sujeito para controlar a ciência. E, portanto, controlar o cientista. Portanto, e aí que os cientistas arrepiam, a discussão da política científica não pode ser um problema só dos cientistas, obviamente. Né? Obviamente. Porque os cientistas querem apoio da população para mais verba para a ciência, mas eles querem definir a pauta da ciência, sozinhos. E eu acho que isso não é legal. A briga nossa com os colegas da FAPEMIG recentemente era essa. Fizeram um grande projeto de inovação, pegaram 100 milhões da FAPEMIG,
colocaram em projeto, e chamaram os empresários para discutir inovação. E aí nós perguntamos, mas e os sindicatos? E os movimentos sociais? O que pensam disso? Por que que inovação é um problema só de empresário? Por que que você pega 100 milhões de dinheiro público e põe na mão de empresário e de cientistas? Por que não chama o movimento sindical para discutir inovação na Fiat? Inovação na Vale do Rio Doce? Ou inovação lá no quintal do moço que está produzindo hortaliça que está mantendo viva um tanto de gente? Então, chamar o MST para discutir inovação. Por que não? Quer dizer, então, não dá para a gente usar simplesmente essa... Eu sou super ativo na questão da divulgação científica, mas, nessa perspectiva, tanto coletiva, e, portanto, essa coisa da autoria, mas também do controle da ciência, do debate público sobre ciência, sem achar que a saída é assim. Os cientistas têm muita coisa de que... Eu diria assim, muito mais do que a ciência, a saída é a política, no sentido amplo do termo, bom do termo, positivo do termo, inclusive a política científica. Mas não acho que vai ser a ciência que vai nos tirar dessa, ainda que ela seja absolutamente necessária para que a gente viva, e viva bem, tenha bem-estar, etc., ou bem viver, será necessário, mas, definitivamente, nós não podemos achar que divulgação científica vai nos tirar desse atoleiro. Divulgação científica, nesse sentido, não vai dar conta de elaborar os nossos medos. O problema do excesso de religião não é, na forma de explicação do mundo, digamos assim, não é um problema de falta de ciência. Quantos cientistas, gente? Pega aí a moçada dos médicos e etc. Então, acho que essa é uma questão central para a gente debater, discutir e reconstruir. Enfim. Bom, as perguntas são ótimas, sobretudo porque elas nos permitem fazer algumas viagens, né? E, por isso, muito obrigada a todos que aqui fizeram perguntas. E, no caso específico do Aloysio, eu, ao contrário do Luciano, vou focar mais para a história, né? Porque, pelo que eu entendi da pergunta, a ideia, ela envolvia tecnologia, divulgação científica, história e ensino de história, né? Então, como sair dessa encruzilhada sendo historiador, dando aula, usando a história como campo, dando aula de história, logo ensino de história, e como é que se faz com essas tecnologias e essas divulgações? Não sei se foi. Eu acho que a grande saída do nosso caso é que a gente tem a história como ciência. E a história, e o que é que eu estou dizendo aqui como ciência? Aquela que tem objeto e que tem métodos, né? Que são os grandes pilares de qualquer conhecimento científico. Então, quando a gente entende a história como ciência, a gente, de certa forma, acende um pouco na hierarquia das construções de conhecimento. Não que o senso comum e as fake news também não sejam conhecimentos. Mas como a gente está aí, e a pegada é totalmente diferente desse outro tipo de ciência que o Luciano aqui falou, mas ciência como aquele compromisso com o objeto e com o método. Diante de todas essas tecnologias e diante de duas coisas que eu acho bom aqui a gente diferenciar. Uma é a divulgação científica, a outra é a divulgação pública da ciência. O que é que elas se diferenciam? A divulgação científica é aquilo que a gente faz como artigo acadêmico, que produz nas revistas acadêmicas, que sai nos nossos livros acadêmicos, né, e que tem como público-alvo os acadêmicos. A divulgação pública da ciência é a forma que, muitas vezes, os jornalistas se valem dessas pesquisas para traduzir numa linguagem muito mais acessível, tipo a super interessante, para que esse conhecimento seja acessível, seja mais palatável, seja compreendido. Então, eu acho que a gente tem que utilizar esses elementos, desde a divulgação pública da ciência, quanto essas tecnologias, e aí envolve todos esses suportes e essas redes, para divulgar os nossos trabalhos. Porque eu acho que, assim, entendendo que o que a gente faz
Não é fake news, não é invenção, não é jornalismo, mas ciência. E quando a gente tem essa plena convicção de que o que a gente está falando advém, a narrativa que nós estamos dando a ver a partir de construção de conhecimento baseado em fontes que, por sua vez, produz um conhecimento analítico, interpretativo, a partir de teorizações e de uma metodologia específica, a gente consegue, de certa forma, dominar o que essas tecnologias andam aí divulgando. Né? Acho que a gente não vai... As tecnologias é um mal necessário. A divulgação pública da ciência a gente deve ter como aliado. A divulgação científica, feliz ou infelizmente, é aquilo que é o nosso locus de atuação. A gente produz para a academia, só que também não tem sentido que a nossa produção ficar aprisionada dentro dos quatro cantos da universidade. Então, eu acho que a divulgação pública da ciência tem esse papel que, sob o meu ponto de vista, se torna cada vez mais importante. O que acontece é que, muitas vezes, a falta de compreensão de como é que a coisa funciona acaba sendo um prejuízo para o nosso campo. E, muitas vezes, a gente perde lugar para os jornalistas, perde lugar para os não pesquisadores, mas aqueles memorialistas, aqueles que acham muita coisa, aqueles que se valem de suas memórias, mas não necessariamente a partir da história enquanto ciência, enquanto construção de campo de conhecimento que ajuda a gente a pensar, sermos mais críticos, logo sermos melhores profissionais, melhores seres humanos, melhores pessoas e melhores votantes. Gente, a gente só agradece essas reflexões todas que vocês trouxeram. Debate maravilhoso aqui para nós. Né? Obrigada. Nós que agradecemos. Obrigado, pessoal. E agora sim, sextou, né? E agora vamos aos ganhadores. Professor, eu quero comprar um livro seu, tá, professor? Ainda tem? Tem para comprar? Tá. Tá. Eu vou falar o nome de quem ganhou, aí não sei como é que a Andréia vai fazer, quem não tiver aí, né? Mas, por exemplo, tem o nome da Letícia França. A Letícia é a fotógrafa que estava aqui. Então, não sei se roda para fazer sorteio para outra pessoa. Pablo Vinícius Alves. Uhul, ganhou o livro! Mariane Mundim Borges. Luiz Fernando Barbosa. Uhul! Eu acho que só o Marcos Dias Gimenez. Foi embora o Marcos, não foi? Ah, o Marcos foi embora. Larissa Lima Pinhal. Uhul! Cadê a Larissa? Não está aí? Ah, foi embora. É com a Andréia ali, ó. Vamos fazer mais um sorteio. Oi? Esses livros que nós estamos sorteando, a professora Railane que trouxe.